Todo mundo, aí. Todo, mundo aí. Todo mundo aí! Chegou a hora do samba, samba. machuca pretinho. Samba eu samba você, samba eu samba você. gente na palma da mão Fala galera, estamos começando aqui mais um Fala Jorge Podcast Eu e meu parceiro Brunão aqui, representando Tamo junto. Vamos Tamo junto, aí. vamos brindar Sucesso do nosso podcast Exatamente Tá, tá faltando a dele aí, já, ah, já secou, exato. não chegou, não chegou não ainda, chegou ainda. Né? <laughs> Agradecer primeiramente aqui, Sapucaí, cervejaria artesanal Diretamente de Sapucaí Mirim Muito obrigado pela confiança, muito obrigado por acreditar no nosso trabalho Tamo junto, Brunão Fala um pouquinho pra gente aos aí. patrocinadores. Fala Jorge Podcast, tá rolando toda a terça. É, a partir da próxima semana já vai ser ao vivo. E vamos que vamos. Agora já ferrei com os meninos que vai ter que ser ao vivo mesmo. E agradecer nosso nossos patrocinadores pastorelo que está mandando um rango da hora pra gente aqui, ó. Qualidade demais. Agradecer o Comes, então Delivery Comes. É de São José, um delivery que está concorrendo aí muito forte com a iFood na região. Melhor preço, várias promoções comes.com.br. É só digitar lá. E tem um cupomzinho, acessar online. Né? É, tem o cupomzinho. Cupãozinho 15% de desconto. Se você colocar. Fala Jorge. Fala Jorge. Digitou, fala Jorge, você ganha 15% de desconto na Comes. Comes com dois Ms, tá? comes.com.br. Agradecer também a Iquara Produções. Muito obrigado por estar com a gente nessa aí também. Vocês são demais, cara. Muito obrigado mesmo. E tem o Carlos Maia também. Carlos Maia nosso também. designer que tá dando uma força pra gente aí fazendo material. Foda. E vamos que vamos para mais um Fala Jorge. E hoje uma presença ilustre, hein? Boa, presença ilustre. Nossa. O homem tem história, hein? Foi difícil abraçar ele. Bicho é, bicho é grande. Murilo Becker? É isso aí, cara. Muito Burilo obrigado, Murilão, por estar aqui com a gente hoje. Falar um pouquinho da sua carreira, um pouquinho do pessoal, um pouquinho de tudo aí, né? Agradecer, primeiramente, dispor é, o horário para vir aqui e tal. A gente fica muito honrado de ter um cara desse aqui, né, velho? É, a gente tá muito feliz da, da galera daqui. A ideia do podcast é dar um espaço pra galera daqui, que, que muita gente nem sabe que é daqui, muita gente nem sabe que mora aqui, mas que tem uma história muito legal. Ou voltada para São José, ou voltada para o esporte, ou nível nacional, que nem a, a Pamela aí, que é a Pamela Rosa, né? esquetista uhum. que é São José, muita gente não sabia que era daqui. A gente trouxe já o, o, o DJ Sleep que é do Haikai, que ele é daqui, muita gente não sabia. E o Murilão é meu parceiro aí e é um cara foda no basquete. É, quero saber bastante de, dessa carreira aí, já acompanhei um pouco mas conversando assim primeira vez fico honrado não fico com vergonha não hein não, você obrigado, sabe que sou é tímido eu que é sou bastante <risos> <risos> eu super agradeço o convite de prontidão ali o Bruno me ligou um que prazer legal. imenso estar aqui com vocês é, eu não sou da cidade tá porém escolhi São José para morar né? São José é uma cidade que eu tenho hoje no, no, no coração tenho muitos amigos e o assim a principal o, o, a melhor fase da minha carreira foi aqui em São José, entendeu? Pela, nos três anos que eu joguei aqui. Então, eu adoro essa cidade. Além de, né, de localização, que a gente é né, próximo de praia, próximo de, do Rio de Janeiro, São Paulo, Campo de Jordão. Enfim, é uma cidade que me acolheu muito. Tá? Eu, eu sou do Rio Grande do Sul, porém, hoje eu não penso em voltar para casa. Né? Galego eu, desse aí, né? Tô... <laughs> Estou tá super feliz aqui. E, pô, a galera aí, as amizades. Hoje acho que não é mais só o basquete. né? Hoje tem um, um outro convívio meu que eu não penso em podes nenhuma sair daqui. Que legal. Lá é férias só. Família? É, lá é visitar a família, dar um beijo no meu pai, dar um beijo na minha mãe, meus irmãos. e Inclusive eu né, pretendo ir agora nos próximos dias. Estava lá duas semanas atrás, porque a gente sente a saudade né? também. Sim, a gente sim. tem que aproveitar ao máximo a família, né? não tem jeito. Legal, mano. Pô, que massa, velho. É, eu tava lendo um pouco, né, sobre Murilo Becker. Que eu não acompanho muito basquete, assim, sabe? Então, eu gosto pra caramba do esporte, mas eu não sou aquele cara que fica acompanhando tal. E eu vi, cara, que no início da carreira você era goleiro e, e, e também fazia o basquete. Como é, que, como é que foi essa parada aí? Pra você escolher. Puta, cara foi é. na sorte né ah, vou ver que vai é, dar foi na, assim quando eu quando eu senti que bola rasteira já não pegava ali. <laughs> não na verdade foi o seguinte meu irmão jogava basquete meu irmão mais velho e aí eu sempre acompanhei basquete mas nunca tinha pego ali para para jogar né e como quase todo brasileiro né sou apaixonado por futebol e comecei nas escolinhas do grêmio como goleiro e por que, como goleiro? Porque na, na linha eu era muito ruim, né? Então, primeiro, e assim, e com a mão, acho que já era mais a, a minha praia. Na escola, ali, no sempre no intervalo, né? Que tinha aquela pelada ali, aquele bate-bola, sempre é pro gol. Esse cara viu maior, eu comecei, né, que... É, eu comecei a, a ver que dava, dava jeito, cara. Eu fiquei dois anos como goleiro do Grêmio, é, cheguei a jogar Grenal, categoria de base, assim, bem ah, novinho. Acho... E só que era muito longe. Era o Cristal, né? Que era onde o, a categoria de base do Grêmio treinava. E aí meu pai fazia todo esforço assim, para me levar. Mas e aí tinha o Grêmio na Alticunião, que, é um, que é um, tinha um basquete lá. E aí eu treinava. Aí eu tive que optar por conta da escola, né? Eu fazia o seguinte: eu treinava de manhã como goleiro, à tarde eu estudava. Saía da escola e já ia treinar basquete à noite. Nossa. Então assim. E... Eu não via a hora de chegar em casa e desenho é, E aí eu assim sempre atleta, sempre nativa, sempre. E aí chegou uma hora que eu falei assim bom eu vou ter que treinar agora aí no basquete as portas foram se abrindo em dois anos de basquete eu fui para a seleção brasileira e aí quando eu fui convocado para a seleção brasileira um ano acima da minha idade eu tive que largar o basquete o futebol. Não teve jeito. Aí eu falei, bom, peraí. Ah, você tava, você tava. tava carregando dois, dois ali, paralelo. É, porque eu fui convocado. Eu, eu tava levando paralelo, porque eu gostava muito de ser goleiro. Né? E aí era escolinha do Grêmio. Aí, no momento que eu fui, que eu comecei, que eu cheguei a jogar o campeonato, né? Gaúcho ali pelo Grêmio, é, eu fui convocado para a seleção brasileira no basquete porque nós jogamos uma. É, eu joguei pela seleção gaúcha. Né? Tinha aquelas seleções, seleção do Estado de São Paulo, uhum. seleção... E eu era da seleção gaúcha da, da, de um ano acima da minha idade. E você tinha quantos anos, mais ou menos, aí? Olha, quando eu fui convocado, eu comecei com 14 anos. Ô, louco! 14 anos. Bem aí louco. eu fui convocado com, já, com o pessoal do 15, é. E aí eu fui pra seleção brasileira. Puta, do, que animal, pessoal, né? Pessoal, é, nessa idade. Então, 15 o anos 14, eu já servia Imagina, 14 anos, é. eu, de desenho, 14 e 15 anos lá. eu já tava na, na, na seleção brasileira categoria de base. Aí você, você optou por causa dessa jeito. situação de cha, da seleção chamar ou você você viu que você estava se, se destacando mais ali? Porque o futebol é mais difícil realmente, né? Sim, concorrência. A né? concorrência. Então você acha que se nos, fosse pro seu queria eu preferi, eu preferi o futebol ou não? Ou foi o lance de. Cara, de, eu assim. Da oportunidade eu, eu, ou foi um lance que você gostou mesmo? Cara, eu você adorava, adorava ser goleiro. E em primeiro momento assim, goleiro para mim era era prioridade 100%, cento É louco, eu no gol não dá, toma uma bica direto. É, eu gostava muito, cara. E aí por que que eu e quando eu comecei a jogar basquete, eu comecei a jogar muito com os meu irmão. De falar, é até um pecado eu falar isso, mas eu não gostava, Eu não tinha um sonho de ser atleta de basquete. E aí eu sempre falo assim, aquelas por... As portas, elas foram se abrindo para mim. Uhum. E nessa que elas foram se abrindo, eu fui aproveitando. E eu sou competitivo. Em tudo que eu faço. Percebi entendeu? já. Percebi. É, eu o Bruno a gente já treinei um faz uns treinos é? de crossfit ali. Não dá não, não dá eu, não. eu não sou competitivo com, com, com o cara do lado. Sim. Entendeu? Com eu você sou, mesmo. sou competitivo comigo. Eu tento chegar no meu limite. Entendeu? Isso assim, na minha vida, independente da profissão que eu faço. Isso, eu sempre tentei ser o melhor Murilo, independente do, da, da situação. Entendeu? O limite é. dele é aqui, ó. O nosso é aqui, ó. Doi média altura. E acho limite, que foi, é assim, por esse motivo também que as coisas foram acontecendo entendeu então ah eu tenho várias histórias assim de né de basquete história que de superação lesão é, engra, histórias engraçadas tem várias situações assim que eu falo meu não fazia nada não faria nada diferente hoje eu tava falando até com, com um amigo meu agora antes de vir para cá eu falei, cara... E ele falou, pô, Murilo, tal, eu não te reconheci por causa da máscara, tal. eu Falei, ah, por causa da altura só, né? É. E aí ele, ele falou, pô, cara, você jogou na seleção, né, tal. Eu falei, joguei. eu Falei, cara, em relação ao basquete, eu cheguei onde eu queria chegar. Eu não podia mais chegar mais... Eu tive uma lesão muito séria no olho que eu fui obrigado a parar de jogar. E... Mas eu joguei. Mas como é? quando... Lesão no olho? É, eu tive uma... Jogando? Jogando. Eu perdi, acho que uns... 50% da minha visão mais ou menos Caramba. tanto é que assim eu, eu o meu olho esquerdo é tudo embaçado e tem vários pontos que eu não enxergo entendeu é, é como Caramba. se fosse num, num se eu estivesse olhando num cano assim uh -huh. se, e aí fosse bem assim é pouca visão e tudo embaçado foi jogando e aí eu tive uns problemas também por conta disso claro que minha carreira foi senão eu eu Mas o, eu, eu posso falar come, como torcedor você tava em qual clube nisso daí? eu tava no Bauru, eu falo como torcedor eu, como torcedor, não vou falar com uhum. o Murilo jogador, eu estaria jogando até hoje, em alto nível, se uhum. eu não tivesse minha lesão, sem dúvida, eu tenho certeza. Pela pessoa que eu, que eu conheço que o Murilo é, entendeu? Uhum. Competitivo, e pelo amor ao esporte, eu estaria jogando até hoje, tranquilamente. Mas não sou eu que faço a, a situação do jogo, né? Sim. O jogo que não tem, assim, o, por exemplo, essa visão periférica, eu perdi. Putz, isso aí faz então, muita diferença, né? Claro, o cara chega aqui e eu não enxergo. Então até pegar a bola e enxergar, eu já perco um segundo e. Uhum. E nisso o cara já roubou a bola. E eu passei por vários momentos assim. jogar na ala, só, na, do, só do lado que não tem ninguém, né? <laughs> É, então, mas é, cara, é complicado. Eu usava muito pink and roll. O que é pink and roll no basquete? Você faz um bloqueio e vira. Nessa que você vira, você não sabe se o cara tá ali ou não. Hoje eu vi. isso com fui... quantos anos foi essa lesão? Cara, isso foi faz cinco anos, mais ou menos, quatro, cinco anos. Faz pouco tempo. Ah, é, eu tive que parar. Que é claro. eu, eu, eu ainda joguei dois anos. Eu já não queria mais jogar. Não, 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 não tinha mais o prazer. E quando eu não tenho prazer, eu não quero. Uhum. Só que eu precisava, financeiramente. Sim. Porque quando o meu basquete foi caindo. Que você eu viu falei, que você não consegue um cara competitivo, né? Ainda vai. Sim. Só que não conseguia. E aí eu ia. Aí do nada, tinha jogo que eu fazia dois pontos. Aí passava dois, três jogos. Pô, joguei no Vasco o Vasco torcia de Futebol. Uhum. Foi logo quando eu tive lesão, fui pro Vasco. Cheguei com moral no Vasco. Aí comecei a oscilar. Torcida me descendo no cacete. Me xingando pra caramba. Pra uhum. caramba. Aí chega num é jogo... mais perto ali, né? Ali aí não chega tem... num jogo, dá tudo certo, amigo. Você joga sua mãe e pra cima, ela cai. 30 pontos no jogo. Aí, o, o, aí a torcida fala que eu sou o melhor do mundo. Porque torcida de futebol é isso, né? É. <laughs> é. O cara tá jogando uma... Merda, desculpa a palavra, ah, pode mas... Pode falar bosta também, Pode né? falar bosta, pode, pode falar... <laughs> Ele pode tudo. Aí, você tá jogando uma merda, passa, o cara faz três gols, pede música... É o cara. É o cara, meu. Por uma semana, né? Exatamente, depois é um merda de depois, novo. <laughs> futebol é foda. Puta cara. Futebol é e basquete, qualquer tipo de esporte, meu. Pô, mas começou cedo, é... a gente vê essa galera aí que, que nem Olimpíadas agora, acabou de rolar... E a galera fala do, do nível de exigência, né, cara? Como que é no basquete, cara? Como que, é o, como que o Brasil vê o... o, o enxerga o esporte de basquete, a, a CBF, né? C, a CBF? CBB. Não, CBB, CBB, CBB. Desculpa. Como que a CBB enxerga o, o, o basquete, tem apoio? Porque, cara, eu, eu sempre adorei, sempre adorei basquete, né? É, jogava quando era moleque na nossa época era, pô, Michael Jordan, era... Todo mundo tinha um posto no Michael Jordan, não tinha como. E, e, assim, a gente vê os ídolos lá, a gente vê que o nível é muito, é muito foda lá, lá fora, né? Não sei, depois quero que você fale isso aí, não sei se você chegou a, a jogar com contra uma seleção americana, um, um amistoso, qualquer coisa do tipo. E, e no Brasil, cara. No Brasil, assim, parece que só o futebol que rola, mano. É. Que nem, você jogou no Flamengo já, né? Não, joguei no Basquete. Vasco, Botafogo, São Paulo e assim como que é São José como que como que é o incentivo, José, é o incentivo <laughs> no basquete tanto assim de questão de estrutura de, de, de apoio no basquete cara o que acontece você falou tudo é o futebol é, é futebol porque é, você pega é aquela, geração do, do, aquela geração do aquela geração do Oscar ali que foi foi 90, e, é, 90 99, foi 99 o que, que fica marcado principalmente nessa geração do Oscar é aquele pan-americano que eles ganharam lá dentro lá no, nos Estados Unidos né é. É. Que os caras estavam com o Dream Team e o, o Oscar tacou todo mundo pro área e a bola caía, entendeu? Aí fica, fica marcado mesmo. Agora, em relação a, a, a apoio, eu, eu gosto de comparar sempre o Brasil com a Argentina. Você vê a, a, a população da Argentina. Hoje, aqui no Brasil, nós temos aí não sei quantas vezes mais... É, habitantes, habitantes aí, 200 milhões de habitantes, eu acho que deve estar hoje mais ou menos. Ah, tá nós aí. Ter Só registrado, né? Hum. E a Argentina é muito melhor <laughs> que a gente. É, é assim, é, em, em termos de organização, o melhor não quer dizer que o Brasil não possa ganhar lá na categoria adulta, não é isso. Sim. Mas em relação à organização, centros de treinamento, é, cursos para os técnicos, todo mundo fala a mesma língua. Entendeu? Então, assim, é totalmente diferente daqui. A, a gente não tem apoio, cara isso não tem apoio e, e quando você fala softball fala é softball mesmo tá tem as outras modalidades aí que depende de um ou outro Pô, você vê o surf tem medina você vê uma o, o vôlei ah mas Pô. o surf agora agora também Eita. né então é, é de momento né Na, o tênis era o guga né? Então, assim, tem. São porquê. fases, né? quando fases. Na verdade, eles, eles apoiam quando aparece um destaque ali, aí ele fala: ah, vamos apoiar Exato. O, o, Às vezes nem apoia, às vezes é o conhecimento do esporte por conta daquele atleta que apareceu. Sim. Entendeu? A ginástica. É o um interesse. Aí né? você coloca é um aí Santos, você fala Rebeca Andrade agora, mas é tudo assim, são momentos. E aí ó, a ginástica o que faz hoje pro. pro... Ou que a o vôlei. É pior ainda, né? O vôlei. É pior ainda, o vôlei. Pô, pelo amor de Deus, gente. O vôlei, o vôlei é quantas né? vezes campeão olímpico? Campeão mundial. E, os ca... e, e aí anda o jogador de vôlei. O cara que tá andando na rua fala assim, pô, cara, você é grande, aí podia jogar vôlei. <laughs> <E> eu, <laughs> eu não... Os caras falam isso pra você? Porra, cara, eu, podia... eu, assim, o cara nem já... sabe, né? Pô, não você podia sabe. jogar basquete. Falou, nossa, porra, você podia jogar basquete, né, cara? Joguei 25 <laughs> anos. Entendeu? Joguei 8 anos na seleção nossa, brasileira. O pessoal aí, né, não cara. conhece, não tem jeito. Aí você pega um atleta de futebol. Quanto das tempo de seleção? Oito anos. Oito anos. Oito anos. Oito anos de seleção. Aí você pega um atleta de futebol, que às vezes o cara tá aí esquecido, tá, jogou um ano bem e acabou, meu. Jogou um ano bem, né? Jogou um ano bem e tá aí, todo mundo conhece. É o esporte, não tem jeito. A gente tá é, na, na, na situação é, é, é isso, deles, entendeu? A gente tá não, no ano. Uma a gente vê rapaziada aí, pô. O Brasil tem vários esportes que dava pra estar. Tá, ter um apoio e ser é foda, meu. Porque não Sim. dá, eu, eu, assim, você vê o basquete, não tem como. Acho muito injusto é, o futebol, o... né, em questão financeiramente, nem né? falando, né. Acho que os caras ganham muita grana, velho. E outros esportes, por que não, tá ligado? Por que não investir mais em outros esportes, tá ligado? Tipo é, assim. O, a concorrência no, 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 no futebol é muito grande, né. Então, você vê esses caras aí que ganham muita grana, Vai dar bem menos de 1%. Uhum, né, se eu colocar na, na quantidade de, de pessoas que. que, que sim. Né, de, de profissionais na área. O basquete, cara, é, tem muita gente. Muita, eu conheço muita gente hoje que joga NBB, que poderiam estar tá fazendo outras coisas, outros, outra, numa outra área. Ganhando mais? Ganhando mais. E aceitando situações, salários baixíssimos. Entendeu? Em relação ao, ao que oferece dentro da quadra, que outros atletas ganham, é por amor ao esporte. Sim. Entendeu? Tem muito e assim, eu, os últimos anos que eu joguei, eu tava jogando mais por amor mesmo do que aí eu fechei um contrato no São Paulo. Eu Tinha parado de jogar, fui jogar uns jogos pro Sorocaba para dar risada. O São Paulo falou vem cá. Aí eu fechei um contratinho legal no São Paulo por mais uma temporada. Pô, legal, né? velho e mas assim depois que eu tive uma lesão no olho até que a gente voltando naquele assunto eu uhum. joguei mais dois anos principalmente pensando assim eu já não, não tava com aquele com aquela empolgação aquele por conta tesão, da né? não tava com aquele tesão não, não adianta cara eu falar que tava por conta do, do que eu não conseguia chegar onde eu queria onde eu sabia que eu tinha condições de chegar entendeu não conseguia dizer nenhum cara é difícil cara. é diferente quando você nasce com uma situação você nasce com uma lesão você nasce sem um o, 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 por exemplo eu posso dar o exemplo dos meus filhos os meus filhos são especiais os quatro uhum. só que eles já nasceram com isso então assim eu tenho uma filha que não anda que é cadeirante ela já nasceu com isso uhum. mas dois Vocês... são especiais né os quatro os quatro são os quatro é mas assim são o eu cognitivo não gêmeos. é afetado eu tenho eu quatro, gêmeos. quatro gêmeos então é... minha filha que não anda cara é a que mais sorri cara entendeu aqui menina, meninas tem tem que conhecer cara Menino um, um anjo cara, que veio, entendeu? Sorri o tempo inteiro. O prazer dela é estar tá aqui com a gente. Se ela tivesse aqui, sim. ela ia estar tá aqui dando sim. risada da minha cara. Entendeu? E ela ia estar, tá, pô, dando risada, a gente ia dar risada, tá, O prazer dela é esse. Porque ela não, já nasceu assim. Sim, sim. Entendeu? Ela não teve uma lesão. E, e eu, como atleta, se eu tivesse já me adaptado, tivesse um tempo para me adaptar, era uma situação. Agora eu não tive esse tempo pra, pra me adaptar. Eu tava no meio do negócio, no meio do fogo cruzado e, pô, e não chegava vindo mais bem. direito. bem? Exatamente. E aí, sendo muito cobrado, porque eu era um atleta de nível de seleção brasileira, mas foi um puta aprendizado. Um puta aprendizado pra mim, assim. Tipo, eu, eu aprendi a dar valor para as outras coisas, só que você só entende lá na frente. Não, assim, e deve ser foda, né? Porque você tá, vindo, pô, você tá vindo na pegada ali, tá vindo bem pra caramba. Acontece tá... uma lesão dessa. Aí não é aquela mais escolha de, de ser goleiro ou jogar basquete. É a escolha de parar, né, cara? Essa, essa escolha devia ser muito foda pra você na época. Cara, Porque, bom. mano, você ama o esporte. Você viveu ali 25 anos do esporte e agora claro. tem que parar, velho. Puta, deve ser uma bosta, cara. Não, é uma, é uma merda. É uma merda. Eu tive assim. Eu ainda tentei, agora que o Bruno falou em, em Olimpíada. Eu tentei. Eu fui convocado pra seleção brasileira 3x3. Nós montamos um time aqui do Instituto Atlético e eu fui convocado para a seleção brasileira. O velho aqui machuca o joelho nos treinamentos. Eu ia tentar a vaga na Olimpíada. Aí ali era o meu último objetivo como atleta. Que era jogar uma Olimpíada. Que eu uhum. nunca joguei. E aí quando eu machuquei meu joelho virou uma bola. Não tinha mais tempo de recuperar. Eu comecei uma uma intensiva. Mas você machucou treinando ou jogando? Treinando? Também. Treinando. E o pessoal lá quase classificou, cara. Na verdade, eles, eles perderam um jogo de dois pontos. É, que, daí, mais um, se ganhasse, classificava, entendeu? Eles, ganha, eles foram nas quartas. Na semi, se eles ficassem em terceiro, por exemplo, tivesse ganha a semifinal ou ali, ou, enfim, estaria dentro. E ali eu falei: parei. Não quero mais. Chega. Eu tentei. Porque ali. A Chegou no lesão, seu limite lá. Que você é, a minha lesão no olho. É, no 3 contra 3 é um pouco mais fácil. Sim. Porque tem menos gente. Então, o 5 contra 5 é muita gente. É muita gente. Entendeu? Você joga, você joga aí, mais as 4, cara, movimenta muito, cansa mais, tem hora que o cérebro <laughs> você já não consegue pensar, é foda. Aí. Mas eu assim, cara, eu, eu, eu parei de jogar. Quando eu machuquei, que eu vim para casa, que eu tentei a física, eu tentei voltar para a seleção, eu fiz de tudo, eu falei, chega. Não vou mais. Agora eu não quero mais jogar. Parei. Tá, eu, e assim, super tranquilo. Eu vejo os caras jogando, eu vou lá assistir, eu ligo, eu converso, eu corneto, dou risada tal, com os meus amigos, os meus caras. Continuo nos grupos de WhatsApp. É sobre... Não vou tirar continuo. ele, não. As, aceitar a situação é, e. Já tranquilamente, era, né? mas por conta da, do, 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 do meu olho, né? Cara, de verdade, eu não, eu, eu não tenho que provar nada, entendeu? Eu joguei contra os caras que eu mais admirei. O único cara que eu não joguei, que eu gostaria de ter jogado contra, que eu admiro, que também pela idade, era o Michael Jordan. Uhum. O do melhor do mundo eu não joguei, mas eu marquei o, o segundo melhor do mundo, na minha opinião, que é o Kobe Bryant. Eu joguei contra o LeBron James, eu joguei contra o Allen Iverson, eu joguei contra o Jason Kidd... E eu te falo um monte, Camero Anthony. Isso tudo pela seleção pela seleção. pela seleção. pela seleção. Puta, que louco, mano. Entendeu? Então, assim, cara, pô, eu o que que eu. Que eu vou, vou assim, reclamar, ah, pô, parei né? de jogar agora. O que, que eu vou reclamar? Falei, que isso, cara. Eu chego em casa, eu tenho lá meus troféus, minhas coisas, assim, e tal. E é a minha história, eu sou feliz demais, é, demais. Demais. Deixou seu legado no esporte, né? Cara? Com certeza. Eu não tenho. Eu cheguei no meu limite mesmo. Meu corpo hoje é até meio estourado, assim, mas eu. felizão. Tá, mas você falou, acabou de falar, jogou com, contra o Kobe Bryant né que assim para mim depois do Jordan ele, ele LeBron James exatamente eu, eu não posso nem falar porque assim eu, eu não acompanho tanto basquete hoje como eu acompanhava antigamente antes, eu, antes eu era assim fascinado pelo pelo esporte hoje a correria dia a dia a gente não consegue acompanhar tanto nem futebol acompanha mais. Mas assim, é... Também não ganha de ninguém. <laughs> é, é, é. Porínteses, cara. É. Ganhou a última. Maior cara, ganhou é. a última, que é isso. Estamos reestruturando agora. Você é, vai ver só. Isso, eu vou ver, se. Boa eu lá, vou Renato vou Augusto. Vou lá o que é cara. <laughs> não dá, né, cara. Tá, tá, é aquele tá. negócio, o time tá sem dinheiro, não vai. Tem que ter dinheiro, né, cara. Aí, o que você, como atleta, cara... Vamos lá, você tá, em, você tá em, enfrentando um cara, né... Que, enfim, na sua opinião, é um, um dos melhores do mundo. O, o que, que você acha que falta para o Brasil chegar? Porque, assim, eu, no, no meu ponto de vista, eu vejo assim: tem, no, no futebol, por exemplo, o Brasil, os, as outras seleções conseguiram não, não igualar a magia que o futebol brasileiro tem, mas tecnicamente, os caras conseguiram compensar, né? Que nem você pega uma seleção da Alemanha, tecnicamente, outras seleções da Espanha, conseguiram. Compensar um futebol que hoje o Brasil, assim, antes o Brasil era. era Ninguém agarrava no Brasil, bicho. Era o futebol magia, era, tem aquele lance do jogador que é muito cedo. Mas o, a, a seleção americana, você vê, cara, meu, parece que ela nunca vai perder, cara. Ela nunca vai, vai sair do topo. Tem a seleção da Espanha, que também é, é muito boa no basquete, mas a seleção a seleção americana, cara, não tem como. E olha que os caras nem gostam de jogar na, na seleção brasileira, na seleção americana. Os, os, os jogadores não gostam de jogadores. Não tem como. Eu, mas por que, não, que não tem como? Você precisa de meia hora lá num centro de treinamento pra você entender, cara. Mas é que lá é o, é é o futebol daqui, cara. né? Vamos assim, não. vamos colocar. Não, lógico, os caras têm outros esporte é. lá. Então, mas, mas, mas assim, mas, os caras valorizam muito o basquete lá, né? Ah, mas, mas cara, relação... o, futebol mais, o esporte mais praticado uhum. nos Estados Unidos é o futebol. Mais praticado. Tá. O, o Depois espo... de o esporte a... hoje no Brasil. É o, é o mais conhecido ou é o mais praticado? Concordo. Você acha que nós somos organizados o suficiente para termos um pouquinho de estrutura igual, assim, em relação ao que tem um. um... Não é só dinheiro, não, tá? Não, o país já é desorganizado, né? Então, exatamente, <laughs> cara. Aqui é igual assim, pô, eu, quando entrou a pandemia aqui mesmo. Não, assim, mas né? eu digo assim, mas o basquete eu não digo só em relação ao Brasil, eu digo mundialmente, porque qual seleção que pode ser equiparar aí a uma seleção americana? Não tem, cara. Cara, ó. O negócio tá igualando um pouco. Não pro nosso lado. Tá? O nosso também, tá crescendo, tá? Não vou falar que não. A gente já tá batendo de frente lá com as seleções. De dessa, dessas últimas. Depois do Oscar, é. quem que é o principal, principal jogador, na sua opinião aí? Murilo Becker? N eu, ué. Pivôzão, é Não, que eu parei. Você é louco, <laughs> tava voando. Se não for falar de mim, <laughs> você Não vou que falar de quem? Do o Marcelinho? Que que é? <laughs> eu tô brincando. Não, Murilo Becker, velho. Cara, porque a gente vê uns brasileiros que estão lá fora, que, pô, o Leandrinho, teve o Nenê que também, assim. Eu não sei qual que é o nível técnico, porque o cara, pro cara tá lá, né? O cara realmente é, é o padrão dos amigos. Porque, pô, você vê um, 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 um Lakers jogando, você vê um... um, um hoje é... Hoje, é, hoje, as outras seleções, hoje são outros, outros times que estão dominando, né? Mas na minha época você vê o Lakers, o Chicago Bulls, enfim. Cara, não tem como, cara. Não, não tem como. Tem, né? velho, não tem, velho. É, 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 assim, eles estão num nível totalmente. Se os caras inventarem, chegarem assim e falarem: Meu, nós vamos jogar. É, é, outra, é outro naipe, cara. Os caras lá já nascem com uma bola na mão, cara. Os caras é, é outro nível. Você vai num, num basquete universitário lá, cara. Tá lotado. Tem 10 mil pessoas no ginásio. Entendeu? Você vai num. Ah, mas é num... se fosse assim no Brasil também: futebol. Aonde? Futebol? Vai no futebolzão amador aí, vai no, no Amador no, no, na várzea lá, porque é a mãe do amigo e né? tal, sei assim, <laughs> lá, entendeu? Depois terceirão. Não, entendeu? terceirão Mas é diferente. Os caras têm uma estrutura totalmente diferente. Os caras trazem, meu, os caras levam um, um, um estrangeiro para estudar lá, tem toda a estrutura pro cara, para universidade. Tem toda. Selecionam os melhores atletas nisso para fazer o draft. Então escolhe 60 lá os melhores. Aí os clubes decidem, cara, é, uma o, é um outro, é outro nível, cara. é um outro nível. Aqui não, aqui você tem que conhecer, você o, o, tem que ser amigo do técnico, o cara te levar vai te dar uma chance, entendeu? Ou você tem que participar de uma peneira. Lá você participa de uma peneira organizada, uma Sim. outra situação. Entendeu? Hoje o Baby, né, que, que jogou na, seleção brasileira, na, na que era a seleção brasileira, jogou na NBA, ele, o Nenê, o Leandrinho, tudo foram pelo draft. O Raulzinho, tudo pelo draft da NBA. Que é uma, uma seletiva, né, cara? É uma é outra legal. situação. Tá. E Eu outra, comecei você pega lá no... O, o, pro, cara, pro cara jogar hoje, o cara tem um salário, um valor mínimo para qualquer time. Se ele vai pra NBA, ele tem que tem, tem ganhar no mínimo tanto por mês. Você Como acha que... que... Não, por exemplo. Você, você consegue entrar num, num time da NBA. Boa. Tá? Você entrou num time na NBA. Você tem, por exemplo, no mínimo, sei lá, é, 500 mil dólares por mês. Entendeu? Um exemplo, 300 Eu mil Tem um salário mínimo tem lá. um salário mínimo. Você não pode chegar lá ganhando um salário mínimo achando que... Não, o negócio é até isso, cara. Não tem. É outro naipe, cara. É Eu joguei Eu joguei em Israel. Eu joguei no Macabre Tel Aviv. Na época, a folha lá era 10 milhões de euros o ano. Do time. Do time. Tá? 10 milhões de euros no Caramba. ano. Hoje já era. Assim, nos últimos anos já era 30, já era mais, que os salários subiram. Cara, eu estrutura. Bem, então, é. Eu tô em Israel, com 6 milhões de habitantes. Todo ano os caras fazem amistosos contra o New York e o Knicks. Nixon. Contra... Eu joguei. Que nem num... cultura tem, né? Tipo assim, né? No país da cultura. Pô, tipo... Só que é organizado? Uh -huh. Com 6 milhões de habitantes, cara. Um campeonato de basquete forte. Forte. Tão forte quanto o nosso aqui. Porque tem muito estrangeiro. Muito Sandiano. Os caras, assim, tem grana, é. porém são organizados. Sim. Pô, o você vê hoje a. a pô, você pega a China. Eu vejo assim, eu, eu comparo pela Olimpíada. Pô, cara, olha o que os caras estão fazendo. Oh, mas você viu, o cara? É, o japonês, né, o cara? No skate, velho, japonesado, arregaçando. Vai é, ser? Começou a andar de skate quando, velho? É, então, aí, os caras. A, a, os caras são quando, quando teve a Olimpíada, a Olimpíada passada, que o pessoal, a, os chineses não é, os japoneses, lá, eles se organizaram para aquela Olimpíada. Mas não se organizaram do dia para a noite. Eles pegaram não. ali quatro anos para fazer um negócio. Aí, Brasil, tá né? Ref... Ref... Aí, vamos fazer isso, Deu, não deu, não deu um gapzinho ainda de um ano e meio a mais ainda pra frente. Aí, né? <laughs> aí, Aí se organizaram para aquela Olimpíada. E eles colheram frutos lá e agora também na outra. Porque eles não pararam. Não. Aí você vê isso no Brasil, cara, de verdade, velho. Não vê. Vai. Quantos atletas teve? Eu não sei exatamente os, o, o, os números, tá? O Brasil quer muito resultado imediato, né, cara? Exatamente. A torcida, se você fosse você é torcedor. Você igual torcedor, é torcedor é. mano. É. Eu fiquei indignado. O Renato Rauch é ficou quatro, Ih, anos, quatro anos. Vai no, pegar no... prata. Olha lá. É? É. É. é? Vai pegar prata, hein? Hum. Brasileiro? Poxa, não dá pô. mesmo, cara. O cara tá Poxa, no do cara... mundo. O cara é o, o, o segundo melhor do mundo. Prata, o, terceiro, o, cara, o, pô, o cara tá na Olimpíada. Não interessa ele vai ganhar medalha ou não. Ele tá na Olimpíada, cara. Porra, você não sabe como é foda estar na Olimpíada. Você chegou a participar de Olimpíada? <laughs> não, não, bati não. Na fez o duas pra... vezes. Duas vezes, bati na trave, perdi o jogo decisivo. Sério? E como que é, pô, quando você perde o jogo, decisivo, quando rola aquele lance do cara lá puta já, já chegou uma situação dessa? O último lance, sabe, tá, tá o tempo tá rodando, falta um pouquinho só para acabar. Cara, a última bola, cara. Última bola. Cara, você já fez essa última bola já? Já fiz, e já tomei. A tá. sensação aí. deve ser fazer a sentação... Pô, certo? Ah, tipo algumas que eu já fiz, eu era solteiro, achava que ia pegar todo mundo. <laughs> eu eu sou assim o cara. Alge, falo, é igual é quando eu toco aqui. No final da história é. Olha que eu saio do palco ali, eu É hoje. <laughs> você é no ao você fala, que isso, cara, meti a última bola. Porque assim, cara, a cabeça. Pra você... Acertar a última bola ali, velho. Psicológico do cara, é, né? mas isso vem cara tudo fala, assim. O a responsa né? tá em você. É, tem cara que é maluco, tá? No futebol, no basquete. Tem cara que é maluco. O cara chega lá, amigo, mal treina tal, só que o cara tem, meu. O cara chuta a última bola como se fosse a primeira. Confiança é ali. muito mais cabeça. Você vê aquele cara arremessando lá o. o do Gay Storage, Harris, né? Qual é o nome que ele. Certa todos Nós de três? O bebê é o curry curry, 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 curry. Então, você fala ah, inglês como ser... eu sou bebê, como se eu sou o inglês? É não... a aqui? <laughs> o, o Curry, putz, cara, você vê o cara arremessando, cara. Eu só pego os lances, eu só pego o jogo. Muito no... rápido, velho. Cara, é brincadeira, mano. O cara não erra. Mas quando você perde também, aquela não, cobrança. É, não, o cara, o cara, assim, você vê assim. É, é que assim, eu, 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 eu fico admirado com uma coisa. Você pega um, O basquete. Eu acho que mudou bastante o basquete, né, cara? antes até a gente via aquele lance de campeonato de enterrado e tal os cara, tinha esse lance do, ex, de, do exibicionismo né cara você viu o cara fazer aquela cesta absurda ou, é, é, o cara infiltrar pô, o Michael Jordan daquelas enterradas. hoje o cara assim de longe decide o jogo antes, antes o cara não queria fazer é, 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 cesta de legal. três eu não sei se é eu não sei se é isso que eu tô falando mas assim antigamente você não via tanta cesta de três é, antes, mudou, antes o cara, porque os caras eram brutos, o cara, o cara queria enterrar. Isso, o tesão é enterrar, linha, entendeu? Agora o futebol é brasileiro, longe, o tesão é driblar, né? o cara quer driblar. Sim. A linha de três pontos hoje era mais. É, tem uma distância maior do que a Maior? Época. Tem. E não parece. Porque é costume, cara. Eu não sei como é que não aumentaram o ar ainda, daqui a pouco, porque os caras já estão batendo a cabeça no ar, cara. Você tá louco? É. Os caras estão tomando o quê? Mas os caras tomam um negocinho para crescer mais, né? os cara, e tem outra situação. O, o... crescimento. Você sai do... Você sai, sai do ginásio. Você sai do ginásio, o cara tá lá, tem lá o suplemento dele certinho, o cara tem um acompanhamento, o cara tá, o cara né, tem um negócio de batimento, não sei o que. O cara tem uma preparação totalmente diferente, né? Aqui no Brasil, você vai tomar o que depois do negócio? Meu, meu, irmão, minha cachaça? Mora, cachaça, meu irmão... Cachaça? Mora, meu irmão mora em San Diego. vai <laughs> tomar o que? Já pra esquecer os é... problemas... <laughs> <laughs> aí ele, ele mora lá em San Diego, lá na Califórnia. Aí, aí ele tá, a ex-namorada dele. Ah, é, agora que ela tô tá soltando inglês cara, causa disso aí, então. Não, ex, não, eu falo fluente, só que eu não gosto de, de ficar assim. Não, eu... <laughs> Mas a ex-namorada dele, ela, ela foi fazer um. Aquele que sem fronteiras, e estudou na faculdade americana lá. E ela falou, cara, os caras iam treinar assim, os caras iam treinar e suplemento. Não, é, tá ali, liberado. A vontade, não é que. É igual trezentão a Trezentão, <laughs> aí. Aqui, aqui é Trezentão. Aqui você tem que ser meio blogueiro para você ganhar as coisas. <laughs> é, tem que ser. Cara, tem que com <laughs> é um esse negócio que para mim né? não dá. Cara, certo. isso é um absurdo, cara. E aí que você né? vai. Não é para você vai... ser, ser patrocinado, assim, entre aspas, né? Você fala produto, você é, ganha É, então, tá? eu, eu assim, eu já recebi. Cara, eu já, já tive. Eu, eu nunca fui atrás disso. Tá. Eu, eu, para não falar que eu nunca fui atrás. Ah eu lá, fui, atrás soltar, do, soltar, soltar, não, eu fui atrás do, do Bruno Solta, pra vir aqui na Casa de Jorge, <risos> da... <risos> Eu fui atrás uma vez do, do show do Planta e Raiz, cara. Foi a única coisa que eu fui atrás para ganhar alguma coisa. Que legal, velho. Você curte o seu planta e Raiz? Pô, eu, curti, eu Eu curto ainda, mas na época, meu, caramba, eu participei Fiquei lá no palco com os caras. Eu viajei até Campinas num show. O, que te, eu... o técnico do som aqui da Casa de Jorge é, é técnico do, do, do Planta e Raiz. Não, né, pô, ele, ele era é do outro. Mundo. Não é não? É tribo de diapo. Tribo de Já é top, tá? Vamos lá nisso, mandar um abraço pro Juliano Plante Raiz aí, Batera, parceiro Caraca, meu. Não, tô manjando, tô manjando bem. Se tiver um show, chama nós. Pô, Juliano é parceiro. São Paulino, você é São Paulino? É, eu simpatizo com São Paulo aqui, porque eu joguei lá, mas eu sou gremista. Ah. Tá me olhando rio, porque. Não, eu... mas aqui em São Algum Paulo que você que é São que Paulo. Se arrauxa, né? porque, eu que... Não, segura. <laughs> Calma. Respeita ah. essa história. Né? <laughs> mandar um salve pro Juliano aí. Isso tá aí, cara. Mas fala, eu quero que você fale aquela história pra gente. Do Muita terceirão? gente muito terceiro. Terceiro? têm terceirão lá também? Depois do jogo, como é que é? Na ah, é do... verdade, rola um terceiro tempo? Rola um pagode depois? Uh... Ah, rola sempre. É? Assim. É, é que assim, tinha o. Ó, quando eu joguei aqui, o São José era solteiro. Grande parte aqui eu era solteiro. E quando o São José tava voando, Você era. foi lá, pelo São José? Cara, pelo voando. São José, você, o São José foi, foi campeão. Foi... Nós somos vice-campeões. Vice-campeão brasileiro. É, vice-campeão brasileiro. E eu, foi com o Flamengo, eleito, não foi? Eleito... Que foi um jogo contra o Flamengo? Não, nós ganhamos do Flamengo. Ganhamos o último jogo aqui. Que o pessoal Flamengo é embaçado? Fila, o pessoal dormiu na fila, foi animal. Pô, eu tava saindo eu do treino, catenalina. sete 8 horas da noite, o pessoal na fila. Eu do olhei, treino? Sim, do treino um dia antes. Depois direto pro estrela ele foi. Porque aqui que não isso? cobravam. <laughs> não, não tinha não os quentinhos não, no estrela não, não? Não, no padaria. No, estrela. Na, na... Padaria, pô. no hotelzinho lá, pô. É. <laughs> eu <não tinha> <laughs> Aí, pô, o pessoal lá na fila. Eu falei, mentira, velho. Falei, sério. Eu olhava o pessoal assim, já tava começando a virar a esquina. E vocês entravam no mesmo lugar 24 que a ator... horas que né? eles entravam. A entrada no mesmo lugar, não exatamente a entrada no mesmo lugar. Só que os caras já estavam lá um dia antes, cara. Caralho. Um dia antes, 24 horas antes, uma pra uma dormir, pra não perder a voz. É né? Foi três, três anos seguidos, né, acho, não foi? São Zé voando? Eu joguei três anos aqui, é top. Os três anos foram torcida, caldeirão. E a prefeitura fortalecia? Legal? Uhum. Posso falar uma coisa 100%. pra você, cara? Tem que. Algumas tá coisas bom, tem hein. que terceirizar, que nem o. Tá. Tá um agora é. saiu Saiu o. Guaraná? Ah, agradecer nossos patrocinadores, Pasterello Aqui, ó. Pastarelo. A Comes, pra quem não pediu, comes.com.br. Comes com dois M's. Põe lá o cupom Fala Jorge. Fala Jorge. Fala Jorge fala, só. E aí você vai ganhar 15% de desconto. E a Sapucaí, o Alexandre, aquele abraço, hein? Não tá nem dormindo mais, ganhou, tem um filhinho agora há pouco tempo ai, também. Ai, ai, cara, uma choradeira também. <laughs> aí, ó. E a Sapuca aí tá representando a gente. Isso aí, muito obrigado. E, mas falando de, de. Você falou do time agora. Esse lance, cara, você lembrou. Eu vi uma postagem esses dias que o São José concluiu os ginásios lá, que ficou mais de 5 anos parado, né? E aí, a gestão foi entregue pro a pro, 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 pro Farmaconde, né? para o grupo da é, então, grupo eu Farmaconde. É isso que é, Farmaconde. E aí, cara, aí ficou, uma, ficou uma, galera, uma galera criticando. Pô, construiu. construiu... Hum. Aí chegou, hein? Não, aí, ó, a Iquara Produções. Tamo junto, muito hein? obrigado, fim, cara. que tem que aparecer? Da próxima vai ser a Iquara, que nós vamos aqui aí a galera criticando ah mas pô vocês ficam construindo e dá para outra pessoa administrar a galera acha que é fácil de administrar né muito muitos é, eu, eu eu particularmente eu prefiro que fique é, numa gestão assim particular né privada né do que fique no, no, numa gestão pública porque cara a manutenção do estágio aquela é caro pra De uma estrutura de uma quadra aquela lá meu manter funcionário manter sempre em alto mas será nível, que, que estágio, aquela época sabe. lá é, a prefeitura não estava fortalecendo o São José Basquete Porque isso estava em alta Mas não dá, não, eles não podem patrocinar a, o Não, mas eles ajudavam seleção... bastante, a prefeitura então, ajudava o que, ele, o que ele quis dizer talvez seja essa situação Nós chegamos a uma final de campeonato brasileiro E nós não jogamos aqui a final, jogamos em Mogi Por conta da capacidade uhum. né, de público Então um dos fatos também de né, ter a capacidade para 5 mil pessoas Seria pro basquete excelente. Porém, depois o basquete dá uma. uma caída. É porque a galera só vê assim. Ah, quando, a a galera só vê, no, só vê quando o time tá bem. Dá um exemplo. Ah, pô, foi, você teve esse jogo aí. Essa, essa situação que nem teve o, o São José. Que também, putz, o São José chegou Chegou já no, no Campeonato Paulista muito perto de ganhar o um título. Então, assim, foi uma situação. Mas quando ah, não. Quando, é, o brasileiro. Quando não tá lá em cima, o cara tá lá embaixo, quem que mantém aquilo lá? Você vê o negócio largado. Então você tem que ter uma, uma gestão pública, privada, que dizer... Tem alguns patrocinadores Para é. manter, cara. Porque o, o, ele vai pagar, vai estar tá dando dinheiro para a prefeitura e vai estar tá mantendo. Cara, o. Bagar dinheiro vai, mas ele vai estar. Tá, Qual tá... a estrutura que fizeram para pro, pro, Olimpíada no Brasil, no Rio? Só tem um ginásio que tá funcionando. É? De todos aqueles lá. Por quê? Porque não tem um patrocinador lá para usar. A prefeitura não vai bancar, cara. Não vai. Nossa, o gasto é grande. A, no a, Rio? Eu acho... é, o, é eu, eu morei lá dois anos. é Cara, é bagunçado. Não tem gente entendeu? Parece que é aquele negócio de tomar vantagem é... Até o próprio carioca fala isso mesmo. Uhum. E aqui é a mesma coisa. Eu, eu joguei no Minas Tênis. O Minas tem uma arena. Que era arena com o nome de um patrocinador. Do vôlei. Então era arena tal. Tá, eu esqueci agora o nome. Uhum. Mas... Qual o problema? Se eles estão mantendo a arena, entendeu? Você é, falou? É isso, cara. Se não vai ficar um negócio largado lá, cara, vai fazer o quê? Vai, vai daí você faz uma arena só para fazer show? É. Pô, aí, cara, é o show você tem um piso de uma quadra oficial de futsal, de, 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 de basquete e tal. E aí os caras estão lá pisando em cima. Por mais que coloquem um outro piso e tal, não. entendeu? Assim que tem, porque isso aqui não é não é só a quadra, né? Eu no meu ponto de vista assim o a, a, a Farmaconde, que não tá nem puxando o saco, né? É, mas eles, além de man, man, é, manter o estádio, a estrutura, funcionário, equipe, tudo, eles dão apoio ao esporte. Então, pra eles, Exatamente. vai ser importante ter um time competitivo, porque vai ter o um nome deles. Eles já apoiam, já, né? A Farmaconde é, já, que já, já, é já que apoia. Não temos a Farmaconde pra ajudar aí. É, que senão. Você vê o rugby, por exemplo, rugby em São José é o pô, melhor time do Brasil, cara. E onde eles estão treinando? Um maconhão ali. Ai, tô brincando, Caramba. não sei onde é, mas eu acho que era é maconhão. Eu acho que é também. É, não cara, não tem lei, estrutura. não né? tem um, um, tem um. Eu, tenho, eu tenho até, um, esses dias eu fui lá passar com a minha filha, tinha um, aquele negócio de ferro lá. Falei, vou dar um treininho aqui. Tentei empurrar, não deu, não. Tá pesado Cara, o que tem de brasileiro fazendo isso? Na Olimpíada teve uma matéria que tava falando exatamente isso. O pessoal paga pra estar tá lá. O pessoal paga pra treinar. Paga para Sabe, tem outro emprego. O cara é, sei lá, o cara é bancário e à noite ele treina e o cara chega na Olimpíada. É é absurdo né cara é absurdo cara E é isso que eu falo o Brasil tá muito longe de tudo tá muito longe de tudo hoje o esporte na minha opinião mais organizado no Brasil é o vôlei eu acho porque o vôlei tá sempre brigando mesmo ó foi para a Olimpíada agora pegou prata no feminino no masculino não mas tá lá brigando por medalha entendeu? os caras são mais organizados mas como que... que ó vamos lá vamos falar de, de basquete agora não falar de vôlei no futebol a gente sabe que um cara Medíocre no time, ali, num time. nível. nível Série A. O cara ganha no mínimo uns 50 mil, 100 mil reais de salário. né Como que é essa, essa essa disparidade no basquete? Porque, por exemplo, eu vejo assim: você, pô, você é um cara de alto nível. <coughs> e que nem você não, falou. Não, você, não, tá? você tem um não. cara com. Não, com, relaxa. Com, com, já não, já tô. Eu, eu tomei uma só. Hein? Eu também? Fiz 24 anos aí, agora pouco. <laughs> Justo 24? idade pra falar. Aí. Aí. Aí você pega um time. Até, até, até me atrapalhou aqui. Você pega, um, é, pega um, um, um basquete, por exemplo. Que o. Você pega, tem um cara lá que tá jogando. Num, num, eu não sei qual que é o melhor time do Brasil hoje de basquete. É o Flamengo. É o Flamengo. Né, que tem uma estrutura monstro, Flamengo, inclusive, metade dos atletas lá do que ganharam medalha do Flamengo, né? então você tem o Flamengo, é, enfim, tinha o São José. Você pega um, um time que não tem essa estrutura, cara, conta que um cara ganha de salário um cara que é que, que joga lá, mas não joga no, no disputa um brasileiro, mas está num time assim mediano, então, cara, tá, é muito basquete, grande, né? O basquete, assim, até em relação a é. valores, eu posso me arriscar a falar alguma coisa. Em relação ao basquete, você fala seis, sete grupos que são organizados. Assim, de, de cabeça ali eu te falo assim: Flamengo, Bauru, São Paulo, Corinthians, Pinheiros, Paulistano e Minas. Então, esses sete eu tenho certeza que são, assim, pagam certinho, tal, posso estar tá esquecendo de um ou outro, tá? Mas que são mais organizados e que tem aí o. São os, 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 vão estar tá entre os oito. Com certeza vão estar tá entre os oito esses aqui. Que são, aí tem os outros que falou chegando, aí por é, cima são de grandes capitais a Fortaleza está né? se organizando e aí depois tem os outros que cara salário atrasado acontece e tal um ano tem o outro não tem joga um ano de NBB monta um time bem fraco o, teto, o, o São José é um deles o São José infelizmente é um deles o São José monta um time hoje eu vi uma matéria que pode ser que o São José joga o NBB porque se o São José não jogar o NBB esse ano na próxima temporada, se eu não me engano, eles estão na Série B. Entendeu? Que é o. Que é a Liga Ouro lá, né? Pode optar por jogar ou não? Não, eles podem jogar, porque é o seguinte, se você, tá, se você tem a vaga pra jogar o NBB, e você não joga por problemas financeiros durante um ano. O segundo ano você tem que jogar. Se Deve você que... não jogar, você Cara, perde a vaga. Você tem questão de não jogar por questão financeira. Sim. Porra! Sim. É, direto, se né, o se time... você não jogar, você cai para a Liga da CBB, que é a antiga Liga Ouro. Que aí você tem que ser campeão, O primeiro, o segundo, para conseguir a vaga. E aí você tem que comprovar que você tem condições para jogar, mesmo conseguindo a vaga. Senão você também não joga. E se você e, e aí eu te falo também: se você tiver grana, sei lá, 500 mil reais para pagar lá e falar que você vai jogar, eu não duvido aí... que você consiga. E você comprovar que você pode jogar, eu também não duvido que você aí Volta no que a gente tava falando, a gente vê no futebol o Bragantino lá, que é o Red Bull, né, mano? Pô, é um time que usa o marketing lá e banco e banca. Na verdade, o Red Bull banca vários esportes. Acho que deve ter até basquete, time do Red Bull de basquete. Ah, não tem? Não, não tem. Ah, tem. E, e aí você falou em relação a valores. Cara, tem atleta que ganha mil reais, cara. Mil reais. Tem. Tem atleta que ganha mil reais em alimentação. Então um cara Tenta. tem que ter um trampo é, fora o não, basquete. Porque o cara, muitas vezes, ele tá lá é jogando por tá amor. Viajando, viaja, às vezes. O cara muitas vezes é o que, que. Cara, não dá pra você fazer duas coisas. Como o cara de vai verdade. manter dieta, treinar não. um milão. é vender roupa. Não vale a alimentação de 300 milão. reais, sei fora. lá, 600. Se você quer ser um bom atleta, um bom e pensar algo assim. Você não consegue fazer duas coisas, cara. É difícil, cara. Você tem, você tem que focar no que você quer, cara. Então é muito pelo amor mesmo. E aí, o cara tá ganhando, às vezes, cara, que seja mil, dois mil. Ele tem, ele dois tem a esperança de estar tá em outro lugar, mas, pô, O cara, é bom, cara. Tem Uma família aqui, o cara tem uma família aqui, onde a esposa é daqui, um exemplo, os filhos moram aqui, tá, com ele. A esposa trabalha e ele é atleta. Ele recebe uma proposta lá do Pato Branco, lá no Paraná. Caramba, eu mora em Pato Branco, hein? Pô, longe pra caralho, você tem que pegar até navio pra chegar lá. <laughs> Entendeu? É longe para cacete. Viagem, cara, não. Lá? não. Eu nasci no interior, cara, tá cara, tu pega avião, que tu, isso, tu, tu é? pega Peltrão, e cara, É muito lá. longe, cara. Estão é morei Pato Pato mais fácil, juro, é mais fácil ir pro Japão do que pra Pato Branco, claro, é verdade. Não, eu não. Cara, <laughs> eu fui para Pato Branco algumas vezes A jogar. De lá, cara, né? você Hoje pega é incêne, avião, tá você pega lá, ônibus, de ônibus de você pega metrô, você pega cavalo, você vai. Chega o negócio, cara. A cidade é muito boa, tá? Tô brincando aqui, mas aí o cara recebe uma proposta para jogar lá. O cara ganhar então, mil reais, mil e quinhentos reais, dois mil reais, que seja. E alimentação para ele morar com quatro, cinco atletas. What? E ele larga a esposa, larga o filho, porque ele tá tendo uma proposta de mil e quinhentos dos dois mil reais. Eu tô dizendo que dois mil é pouco, se é muito, tal. Mas mil e quinhentos, dois mil reais, numa outra profissão, você também uhum. consegue. Sim. Sim. Entendeu? Se você ralar, você consegue, meu. Entendeu? Talvez não no primeiro ano, talvez não nos primeiros seis meses tal, não sei o que lá. Mas você consegue entrar numa Sério? outra área que você ganha essa grana. E, e olha, ficar próximo à é família. Aí, e você Leozinho, ficar próximo. Vale a três... pena você ver como o esporte é importante <laughs> na nossa vida. Entendeu? É foda, cara. Hum. Mas conta aquela situação que não, rolou mas agora. Mas não, Agora tem que voltar não, lá, velho. Quero saber. Quando ele tava Beleza estourado aqui em São José, aqui... Eu... Os baguncinhos, era solteiro, velho. sei que eu quero saber. Eu sabia mais de basquete, cara. Cara, eu ia pra aqueles. Pode falar o nome dos lugares? Não, pode, pode falar. Tem aqui eu não tem ia risco. pro Gutenberg, eu ia pro Pub, o Pub, os caras, meus, meus parceiros. Ele falou lá o grandão, eu da. da Agora o nome é, é o xerife da, lá. Cara, da, né? da, xerife, da Cecília. Eu não fui lá. Disse falou que os caras de basquete chegavam. Aqui na casa de Jorge. Ah, brava um, rapaz, meu. na Casa de Jorge, os, os meninos vieram. Você é só no rebote, irmão. <risos> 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 Brincadeira, amor. Não, e como <laughs> que é Como que era. <laughs> Não, mas pô, nessa época você era solteiro. Não, essa época aí, né? Era solteiro. Eu já fui solteiro ah, também. Eu sei como é que é. Eu? Faz e tempo é que, eu que eu não ficou. Eu nunca fui. Eu fico até triste. Pro... <laughs> eu nunca fui. Eu fui solteiro. Beijo, amor. Mano. Te amo. Viu? Ó, ah, mas fazem. É, como que. Mas, mas, mas os caras, quando. Pau mandado, eu? Todo que mundo. É isso, rapaz? Todo mundo. Ah, todo mundo, beijo pra mulher. Eu também, mano. Vou falar que não. Mas o, o... Beijo, amor. Beijo, amor. beijo da guardinha. Quem, é... Quem aceitar esse beijo aí, fica. <laughs> Fica assim. <laughs> fica acertado, assim. Fica assim, né? É, cara, mano, como que ia é sai na balada, mano? Os caras tudo não, gigantão, é louco, parecia uns avatar. Você é, quando vem aqui, você eu Cara fica... do sul, velho. Ó, passei ano novo no sul. Os caras voam lá, não dá, não. Nunca mais volto pro sul. No final de ano, não. Não dá pra mim, não. Gordinho, velho. Tira. Não tirava nem a regata. Você <laughs> é louco. Tirava, os caras tudo trincado. fui lá Praia do Rosa. Não dá, velho. Vou pro Caraguá. Caraguá eu vou. Caraguá eu ah, deito. Caraguá você <risos> <beijo>. <risos> é louco, baleia branca? Vou, hein? Não, lá é pô, lá, é, lá é... <laughs> Aí quanto pra nós, aí quanto pra nós. Cara, era, era bacana, viu, velho? As baladinhas aqui. Eu e era São José estourado, Laos. né? Eu saía muito com Laos. o Laos. Teve uma. Puta, agora eu posso falar tudo, né? Que se foda. Não, pode falar. Ah, isso isso aqui. Fui, eu... Aqui não tem. Chega no mic aqui, ó. De, de dec, dec, o assistente não. Chega no mic aqui, dec, ó. Dec, a diretoria. Ah, desculpa. A diretoria aqui meio que. Me, meio que pegava no meu pé, entendeu? Porque, meu, eu saia. era o cara que puxava, o macaco eu velho, né? Você tinha, assim, tinha 30 anos ainda? Assim. Tava com 28, 30, Nossa, por aí, mano. né? Tava no auge, mano. No auge. Tô no auge ainda, né? Mas. É. <laughs> Olha aí, Brudão. O, então... o homem é bravo, cara. O homem é bravo. Aí... Já treinei crossfit com ele, não dá, cara. Não dá. Não tem como, cara. Atleta. Eu fui atleta também, tenho histórico de atleta, mas ele... Não, eu gosto, cara. Eu cara, gosto. É, é o que eu me sinto. Mesmo, Faz duas semanas que eu não treino agora, por correria do uhum. dia a dia, mas eu já. Eu acho que eu nunca fiquei duas semanas Sem treinar na minha vida. Mas vamos lá. E aí eu ia pra aí... baladinha, saía muito com o Laus né? Aí teve um dia reunião. Duas vezes, né? Teve uma Você vez... era o veterano do time, Carnaval. Ali. É, não, assim, tinha mais. Eu, o Fúvio, Jefferson, tal. Eu tava entre os mais velhos ali e tal, assim, os caras uhum. que chamavam o jogo ali. Aí teve duas vezes, uma vez carnaval. Os caras falando que. é né, Porque eu fui eu, o Ricardo Fischer, solteiros, né? Nós fomos no, no, no clube de campo lá. E aí falaram que eu tava embriagado daquele jeito. <laughs> e aí me chamaram e os caras me esculacharam na frente de todo mundo. Eu falei, mas peraí. Você tava lá? Eu fui embora dirigindo? Como é que eu tava louco assim? Aí beleza, aí começou aquele negócio. Só que eu jogava, né, cara? Tava bem. Eu ia lá, fazia ah, 20 pontos, romar, pontos. Né? tava bem, velho. cobrar como? Aí teve uma outra vez. Aí, só que assim, parece que perdeu o jogo, fudeu, né? É. Aí teve uma viagem uma vez, os caras me chamaram pra conversar. É que né, você, tá, você tá bebendo, mas tá é, você tá ganhando. Quando você. Aí ninguém faz nada, é. Mas não é que ele tá bebendo, então eu saía. Sim, sim, não, às não, vezes é, eu solteiro, dormia de né, dia. velho. Eu, ter eu tua dormia vida, de né? dia. Eu dormia de dia pra ficar até duas, três horas da manhã, voltar pra casa e tal. E aí, teve uma, uma vez que eu chegava no pub, pub, os caras meus brothers, né? Pegava, parava o carro lá, tinha uma caminhonete branca assim, parava o carro. Aí o cara, pô, tá lotado. Eu falei, não, deixa aí, mano. <laughs> Daquele jeito. Eu chegava assim, porque os caras, meu parceiro, sim, não, sim. deixa aí. E botou o carro bem na frente do pub. E aí, o. Oh, passou, aí jogamos dois dias depois, perdemos, aí depois me chamaram pra reunião, tipo na hora falaram assim, ó, seu e passei três horas da manhã, não vou falar quem tá. Mas três horas da manhã, o seu carro na frente do pub, os caras sabiam a placa, <laughs> sabiam tudo. Aí eu, ah é? E que que você tava fazendo na rua esse horário?" Porque, Sim, pô, se você é é, não, porque, só porque trabalha na comissão técnica, meu, você precisa pensar pra jogar, né? Pra, pra, pra dar apoio pra gente. Na verdade, é? a gente arruma desculpa pra tudo, Sim, né? Porque quem que corre ter... é a gente. Tem que dar aquela trucada, Mas né? Mas aí você fala assim, meu, cara, eu gosto, velho, de vez em quando, entendeu? Não é que eu era sempre. Você acha, porra, o Murilo bebia pra cacete, ia pra noite, não dormia, chegava lá e jogava. Não, não era assim. Agora eu sentia, cara. pós-jogo eu... tinha, né, cara? Quando você tinha aquela adrenalina pra dar claro aquela liberada. Que tinha, cara. Pô, se não fazia ali na balada, fazia em casa. Não tinha jeito, cara. E foi o meu melhor ano. E os caras Qua... faziam igual, não? Eu vi o documentário do, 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 do Jordan lá. Você, você, você chegou a assistir Netflix? Assistir já. É, os caras cara fumavam charuto pra caralho. Os caras fumavam direto. O, o, o Michael Jordan, todos os atletas fumavam charuto. Charutão. Não, mas, cara os É normal lá fora, né? É normal. E, e na isso Espanha. Isso aí, isso aí. E também no futebol, normal. E na Espanha, pô, quando eu fui jogar. Eu joguei na Espanha, né? Uma, durante alguns meses, assim, numa liga de verão e tal. Meu, acabava assim, ó. A gente ia almoçar, tava os caras que eu ia jogar contra, tudo fumando cigarro. <laughs> e corria mais pra caralho. Aí, com a seleção, eu ia jogar contra a Espanha, contra os times das da, da, seleções da Europa. Acabava os caras conversando. Conversando com o técnico ali, com o cigarrinho na boca, pá, daqui a pouco ia jogar, cara. Hoje, eu acho que já não tem mais muito isso, tá? Uhum. Tem um, um outro atleta toda aqui, fumando. Né? É fumante. a mídia acabou com tudo, né? É, não, hoje em dia você peidou fora do negócio fodeu, fudeu, né, meu? Fudeu. Hoje, pô, você não pode fazer nada é que o cara tá com o celular na mão, ah, é. entendeu? Hoje você expõe todo mundo na internet toda hora pra falar mal de alguém. De alguém. Você não precisa falar vizinho, você precisa pegar o celular e falar: Ó, oh, o Murilo e tal. É assim, é cara, desse cara. Jeito. Eu já comentei com eles aqui, já é assim. pessoal pra fuder os outros, cara. É rapidinho, cara. É, mas você não pede pega o celular ajuda pra falar de, bem. É. para compartilhar alguma oh. coisa boa, tá ligado? Ninguém compartilha. Tipo assim, ó, oh, tem como compartilhar isso aqui pra mim, galera? Vou tocar aqui no caso do Jorge, por exemplo. Ô, oh, galera, vou tocar aqui. Tem como compartilhar aí? Ninguém compartilha, não, velho. Agora, se é um vídeo meu chapado aqui, caindo aqui, oh. ah. já era, velho ah, É que cara. não é que eu não bebo mais, assim. É, eu, tenho, Parei, eu, tenho, tem uma pessoa, eu tenho, uma pessoa, assim que acaba né, sendo próxima a mim, que já me pediu uma ajuda porque eu faço umas campanhas. Ultimamente eu não, acabou que eu não, não fiz também por conta da pandemia uhum. e a minha vida mudou totalmente. Eu tive que hoje eu né, tenho uma outra situação, Tô buscando oportunidades até financeiras também, alguns projetos e tal, é, que já chegou para mim e falou assim: ó, minha mãe virou". Não vou falar quem, lógico, uhum. mas assim minha mãe. Hoje ela é especial por conta de uma cirurgia que ela fez e ela precisa de uma cadeira de roda e nós não temos opções, não temos condições de comprar uma cadeira de roda para ela. Eu falei não, deixa comigo. Eu conheço muito bem a mãe dessa pessoa. Uhum. Fui lá, fiz um vídeo, não joguei na internet, joguei só um grupo. Na, na num grupo de WhatsApp que eu tenho que eu sei que são pessoas que me ajudam e que sabem que esse dinheiro por mais que vinha ou na vaquinha que eu fazia online ou na minha conta, uhum. é, sabem que eu uso esse dinheiro Seria eu comprovo, pra, é, pra... Exatamente, que me conhecem, né? E aí eu falei, galera, preciso desse, desse valor e tal. Pra, hoje, essa, né, essa senhora, papapá, tá, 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 tá precisando de uma cadeira de roda. Vamos dar esse, vamos presenteá-la aí, conto com a ajuda de vocês, o um mínimo de conforto que ela merece. Né, porque hoje a gente anda, a gente corre, a gente brinca, a gente dá risada, a gente tá aqui. Sim. E tem gente que não tem mais, por alguns motivos, Sim. não tem mais essas condições. Cara, fiz a campanha, deu 12 horas, não vou nem falar que deu 15, deu 12 horas, o dinheiro já tava lá, na vaquinha online que eu fiz. Ah, eu cancelei olhou. a vaquinha online, peguei meu cartão de crédito, comprei a cadeira de roda para essa pessoa. Peguei a cadeira de roda na hora, porque depois ia caiu o dinheiro. Sim. Tá. Levei e dei de presente. E hoje, essa pessoa fala mal de mim todos os dias na internet. É foda. Caralho, é a maldita Caralho. internet que hoje. Mas fala mal por quê? Porque não veio cromado o aro. <laughs> Você não vai falar mal por quê, cara? Cara, não sei, cara. Não sei. De verdade, até hoje, eu não sei. Ajuda pessoas... E, e fala nada, constantemente velho. mal, assim, e... Isso é complicado, mas eu acho que a gente tem que fazer mas, enfim, assim... A, fala, gente né? a gente que lida com o público, cara, a gente que é, querendo, <laughs> querendo ou não, é figura pública... E se não ajudasse, falava mal também. Que nós três somos, você, hum. tá, você toca... Você mas você já... fez é. sua é. parte, cara. Não, com certeza. A parte, tá... né? O pessoal é? deseja muito mal da gente. Sua tem pindola? gente que deseja bem, mas a maioria deseja o mal, né? Então, assim, você tem que fazer o que, o que você acha que, que, que é certo e não se preocupar com... com que os outros falam. É foda. Se você ficar. Você tem que ter resiliência pra caralho. Se você não tiver, você não. Eu acho que o mal do século hoje, tanto que na pandemia piorou pra caramba, é a cabeça da galera. A galera não. A galera, assim, hoje é... tá depressiva, tá estressada, tá, a galera não sabe lidar com as situações. Eu, graças caralho. a Deus, sou um cara tranquilo, cara. Eu cago por um monte de coisa. Então assim, porra, o cara... foda-se. Fiscalização tá... Foda-se. Ah, nós vamos parar... Falei, cara, dá pra fazer? Se dá, dá. Se eu não tenho condições de fazer, beleza. Entrega os bets, faz as coisas. Mas eu vou fazer, vou lutar até o fim. É. Não, eu vejo você na, na... A gente luta até o fim. Faz restaurante, faz vocês, tudo. Vocês... Aí o cara fala mal. Aí tem gente que vem aqui. Aí quando abre a casa, quer... Né? Ah, nome na lista. Vipão. Ah, ah. pode ter certeza, amigo. Você tá aí. É. Da, Fala tá mal, aí. mas manda o um nome na lista. É, você tem uma ah, casa eu, boa, é. que seja a casa de Jorge ou que seja a sua casa, pode Sim. ter certeza que você vai ter um monte de amigo, amigo. <laughs> Entendeu? Fala pra gente a situação agora do, do. Tá tudo certo? Tá sendo bem tratado aí? Porra, demais. Eu tô bêbado já, vai. É, agradecer aí, né? <laughs> Mais sapucaí, uma vez? cervejaria Sapucaí, direto Sapucaí, Mirim. Brunão, tem muita cerveja. Você passou muito carnaval lá, tem já, né? Tem Muita? Tem muita. Nossa, aqui, ó. Red Ale. Eu vou, eu vou comprar esse aí, cara. cara. apa. A gente tomou um aqui, né? Eu vou comprar aqui. essa. Bagunçou nossa cabeça essa, aqui. Essa aqui tá mais tranquilinha. Essa aqui tá mais leve. Ele mandou uma pay e uma IPA aqui falar pra você, cara. É. Agradecer o Pasterello também. Muito Pasterelo, obrigado. Pasterello, Aequara Produções, Comes, faça o seu pedido. Tá aqui o QR Code em algum lugar da tela aí. Fala, Jorge, 15% de desconto. Só pedir a gente entrega em todas as regiões aí de São José dos Campos. comes com mscombr E agradecer a Casa de Jorge também, né? Por ceder o espaço. Ah, Muito obrigado, vamos Bruno. vamos, Aqui é o espaço. Vocês da são gente. demais, cara. Aqui é top demais. Véio. Eu sou cliente aqui, né? <laughs> <aqui, risos> eu sou cliente aqui. Olha o palarinho, olha o palinho, né? né? tem um, essa pandeira um, aí mesmo? Eu vi isso falando. Um é. Vamos botar uma. Vou botar uma tabela aí, velho. Amigo meu, Rodrigão, aquele abraço, hein? Tem um. Ele fez uma quadrinha na. Na casa dele lá, adora basquete. É, joga... é cinco minutos de basquete aí. Ele... joga eu <laughs> e ele lá, não dá. Sete isso, horas é. de pagar. <laughs> não, mas vai lá, tem o um, tem um, um, um basquete legal, meia quadra só. Só pra soltar a música. É 3x3, cara. É. 3x3. Só que aí, é, só que aí tem que pegar um... Tem que dar uma dificuldade, né? Aí ah, eu, se quiser, eu fico na churrasqueira. Você fala ó. aquela situação agora. Vamos o Murilão lá, falou vamos, de uma vamos, situação vamos, vamos aí. Vamos lá. Isso aí, vamos falar dos, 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 dos negócios ruins. Ih, não. Cara, além, além do cara ter toda dificuldade de basquete, ele teve um problema num clube aí, que o clube quis boicotar ele, sabe? Fazer aquele, saber, não. aquela panela lá pra não para não jogar em nenhum clube do, do, do Brasil mais. Sério? Que rola o que é isso? O que aconteceu foi assim, ó, Eu tive essa lesão no olho, que mexeu muito, né, cara, com o meu psicológico. Eu, eu entrei meio que me mandei assim, tá? Eu, eu sinceramente eu não procurei um profissional pra... Pra, pra avaliar a situação que eu tava, mas eu fiquei mal, cara. Eu fiquei muito Isso mal. Só pra entender, mesmo. quando você entra no clube, você é você é registrado? É um contrato? Como que funciona? Então, exatamente. É, hoje, nós somos registrados. Antigamente, é, alguns sim, outros não. Entendeu? Geralmente. Vai querer tomar como... um shopping? Ah, eu vou, não, né? Vamos, né? Posso tá misturar, aí. não? Se não, quiser só... mais um, faz lá, o, o Jefferson é. tá lá. Ah, Quer? Pode fazer. É? Mas... Vai então, ó, Jefferson. Agora que eu vou começar a falar. Mas aqui, só para molhar o biquinho Ele foi mesmo, cara a gente é ligeira, só para ver se o áudio tá bom é. Então vamos lá Então, bico. antigamente, assim, os últimos anos que eu joguei Era 60-40, tá? 60, 60 de De, de, de Imagem né? E 40 de carteira assinada Ou era vice-versa, eu não lembro, tá? E como usando esse imagem? O Bruno olhar aqui e falou que é 10 anos de imagem. Ah, lá no ratinho. <laughs> ah, cara, eu não sei. exatamente... É por, é por fechar o contrato? É, de, é, então. Na verdade, também tal, quando, né? você, é, quando você. É, quando você é registrado por 40% ou por 60%, você paga menos imposto, né, cara? Então, se tem essa situação, os clubes preferem. Sim. Entendeu? Por conta de. Né, porque por jogar, o salário sim, sim, né? é, acaba, acaba sendo mais viável. Quando eu joguei em Bauru... É, eles me registraram com 5 ou 10%, tá? Eu não lembro agora do valor exato, do, do meu salário. E foi aqueles que assim, eles ganhava, fora, né? Pô, e eu ganhava assim, e pingava na minha conta física, cara, esse dinheiro. E aí a receita me pegou. E aí, nessa que a receita me pegou, foi no auge, aqui no Brasil, em relação ao salário, eu fiquei com uma puta de uma dívida. Tá? Eu joguei três eu anos em Bauru. É, eu tomei uma multa animal. Hoje eu não pago. Mas ainda. Pegou, no, pegou no final do contrato ali ou mais no começo? Pegou tudo. Você porque você foi conto... Três anos? Três anos. Puta, pegou pra... tudo. Só que é o seguinte, eu comprovei. Eu comprovei não. Eu entrei na justiça e tá rolando até hoje. é, Isso assim, meus advogados que sabem mais dessa, essa linguagem aí. Do Brasil é, é maravilha. Essa bosta aí de, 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 de. Porque a gente paga imposto pra tudo. É, de como está a situação. Então, eu entrei com essa. Ação. Eu entrei com uma ação contra o time de Bauru. Por dois motivos. Porque eu fui registrado com valor de 5 ou 10% do valor que eu ganhava. Entendeu? Que isso não acaba sendo ilegal. Sim. E também pela lesão do meu olho, porque eu fiquei bom eles me mandaram embora. Na verdade, eles não me mandaram embora em seguida. Eles me mandaram embora depois de. Não lembro exatamente, uns três meses, de repente. Valeu, Jeff. Obrigado, viu? Olha, obrigadão. Nossa Senhora. Aí, uns três não, mas meses Guaraná, depois, mais ou menos, tá mais acabou o Guaraná. contrato. Eu queria ficar em Bauru, de qualquer jeito. E o Bauru falou que não tinha condições de ficar comigo. E não me ofereceu nenhuma proposta. Eu falei, não, tudo bem, é direito de vocês. É, nisso, eu fui embora de Bauru. Joguei no Vasco. Fiquei um ano no Vasco. Fiquei quatro meses sem receber o Vasco? E o Vasco te contratou sabendo da, da, sabendo da lesão. Sabendo da lesão. Mais ou menos. Mais ou menos. Assim, até sabia da minha é, lesão, porque eu fiquei tem um le... tempo parado. E tá? saber a lesão era só você. É, mas assim, sabendo mesmo só eu. E... e aí, nisso, eu acabou a temporada no Vasco. Eu tomei a paulada da Receita. Eu não sei se foi nem no Vasco, se foi o outro ano. Não, Acabou a temporada baixo. que eu fui pro Vitória depois. E aí eu tentando, ah, exatamente. Eu fui para Vitória e joguei mais oito, nove meses no Vitória. Aí quando estava acabando a temporada no Vitória, eu tomei a paulada da receita. E ia completar dois anos que eu tinha saído de Bauru. Aí eu entrei em contato com o Bauru, pedi para negociar a situação. E aí não tinha, nego... não tinha negociação. Eu tive que entrar na justiça. Porque eu não tinha condições alguma de pagar aí 300, 400, sei lá quantos mil de, Caralho, de tudo isso. É, foi uma grana pesada, porque assim, eu ganhava, foi meu auge aqui financeiro, uhum. entendeu? Ah, não ganhava igual jogador de futebol, tá? Sim. Mas, mas ganhava bem. É... Pra multa ser 300 foi bem. É, foi mais ou menos isso aí, cara. Não, f... não fugiu, não. Eu não sei como é que tá hoje. Mas já... Merece, eu, eu, eu não, tem, não tem como. Aí, eu, eu, beleza. Aí eu entrei com a sala. Aí você Bauru. tomou, porque você recebia cinco, só que você caía tudo na sua conta. É, então, salário eu, todo exatamente, ali. Exatamente. Caiu uma puta de uma grana na minha conta. E aí o, o, o Vasco, os caras, mesma coisa, me registravam com um valor menor. E, e aí, quando acabou a temporada, eu tava alguns meses sem receber pelo Vasco. E aí eu recebi uma proposta para ganhar uma baita de uma grana legal, que ia é me salvar. Lá no, no, na, na Venezuela. Quando eu fui para. O Vasco me liberou. Eu tinha mais um mês de contrato com o Vasco, só que eu estava três meses de salário atrasado. O Vasco me liberou. Eu fui. Quando eu cheguei lá, na hora que eu ia entrar no jogo, eu vejo meu celular tocando, é meu agente. Eu falei, fala, Alfredo. Ele, Murilo, não. Ele era espanhol, né? Ele, Noruega. Noruega. Eu falei, por quê? <laughs> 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 Noruega. Eu falei, por quê? Eu falei, se você jogar, o Vasco vai entrar com uma ação contra você e não vai pagar os três meses que você deve porque você descumpriu o contrato. Então, assim, o Vasco me liberou de boca, era o Eurico Miranda na época. E aí, quando eu ia jogar, os caras me tiraram. <laughs> aí que filho da puta! O Eurico Miranda até no chamei, basquete. Ele... chamei o Rubem Maiano, que era o técnico. Até no basquete ele, ele interferia? Chamei o Rubem Maiano, que era técnico, presidente do, do Trotamundos lá, e, assim, Pô", e aí eu falei, meu, não vou jogar. Como você não vai jogar, não vou jogar e ficou aquela pica toda para mim, né? Eu falei, não vou jogar, meu. O cara, o meu agente me ligou, não vou jogar, os caras não vão me pagar, não sei o que lá, vou ficar aqui um mês, Pô, vou ganhar a mesma coisa, tá? Resumindo. Voltei. Puta, Caralho, cara. é só tomada de... Voltei. Aí eu fui, é eu fui para Venezuela, meu. Amigo. Tá aqui tá tomando, tá lá tá tomando. Eu fui para Venezuela, naquela época de nem papel higiênico tinha no mercado, irmão. Caralho. Eu não podia sair do mercado, porque tá perigoso na rua. No, desculpa, do hotel. Uhum. Tava perigoso na rua. Então eu ficava no hotel. Aí, passaporte. É verdade, tá. Passaporte 8, ficou assim, com o né? um clube. Se os meus agentes não pagassem o valor, não depositasse na conta do, do, do clube o valor da passagem, não sei o quê, os caras não me davam o passaporte. Ficou nessa situação. Falei, beleza, aí eu descia. Tava tendo uns pagodes lá. Um pagode não, tava tendo uns. Uns, uns, uns... As rumba lá, uns. uns... É, tava Pagodão. tendo uns bachatas, sei lá o que <laughs> Tava tendo lá um tchaca-tchaca lá embaixo tal, negócio de som e o caralho. Eu ia lá véio, e velho, bebia, voltava tudo na conta do time. Mas não, não, quarto tal. Foda-se. Uh -huh. Pô, não deixava eu ir embora, e ficava lá e tal, não sei o que lá, beleza. Depois, só que era um feriado. Você ficava no um hotelzinho num hotel legal. Ah, coisa linda. Beleza, né? depois... Be bem ah. comendo de graça. Toda hora. Queria vir embora. Beleza, vim embora. Beleza, vim, vim, vim embora. Mas aí, assim, teve a ação, né? Que eu entrei contra o Bauru e contra o Vasco. E aí teve uma... uma o décimo ano da Liga... É, teve uma premiação. Dos dez melhores, assim... O, dez, o, o, o cestinha nos dez anos o reboteiro nos 10 anos. <laughs> o Murilão tava nos 3. E o Murilo e o Murilo tava, isso só o principal. E o Murilo tava no melhor aproveitamento de dois pontos nos 10 anos. Eu fui, eu ganhei um prêmio de melhor aproveitamento de dois pontos. E dois anos já machucado. Entendeu? Sim. Então assim, foi foi top, porque eu já tava dois anos machucado, dois anos jogando pouco, jogando mais ou menos, e eu fiquei entre o melhor e o aproveitamento de dois pontos ainda. Não racha e, a hora. e aí eu fiquei sabendo Dessa reunião que ia ter da Liga E nenhum clube queria me contratar Durante essa festa E meus agentes falavam para mim Murilo, é o seguinte, a sua situação é esse BO aqui Se você não tirar Ação trabalhista contra o Bauru E contra O, Bo o Vasco entrar na fila, que se foda do Vasco Porque o Vasco, os caras não estão pagando Ninguém, entendeu Agora Não é de, não é de hoje é, é, então, fazer o que, né, cara Aí, o Bauru, se você não tirar a ação trabalhista contra o Bauru, nenhum time vai te contratar. Eu fui pauta da reunião dos caras. Meu, meus agentes, eu tive dois agentes. Depois eu troquei e o cara falou a mesma coisa. Aí, irmão, eu nunca fui bunda mole na minha vida, né? Como atleta. Eu falei assim, cara, tá bom. Aí eu fui pra Bolívia, velho. Nossa! Fui pra Bolívia jogar na altitude, me fudi, voltei. Botafogo me contratou. Os, os clubes ficaram putos com o Botafogo. Mas o Botafogo me contratou. Cara, o mercado é foda, né? Não Aí, falar esse negócio de ah, o ano contratar. seguinte, passou a temporada, o ano seguinte, ninguém contrata Oxe, o Murilo, tá porque o Murilo tem uma ação trabalhista contra o Bauru. Eu falei, beleza. O Murilo não vai jogar mais. Parei de jogar. O Rinaldo, amigo, amigaço meu, que é um cara muito criticado, técnico do Sorocaba, mas um cara que faz um trabalho incrível com a molecada, o time adulto, sempre monta um time legal, assim. Me chamou. O menino quer jogar? Falei, não. Não, mas vem aqui, senta no banco. Aí eu vou lá, sento no banco e falo, caralho, agora você me põe. Eu tô aqui, pô né? Sem treinar, só, sem porra nenhuma, ó, é, só no Cross. Mas hit, era... era, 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 era no Campeonato Paulista. Campeonato Paulista. Jogando contra os mesmos clubes, assim, aqui uh -huh. do estado de São Paulo. Cara, terceiro... Joguei um jogo, lá em Franca, joguei uma bosta. Segundo jogo contra o Pinheiros, joguei mais ou menos, né, já foi melhor. Isso tudo assim, dentro de uma semana. No terceiro jogo, que ia é completar uma semana que eu tava lá com o time, joguei um gol de São Paulo, joguei pra caralho, tacava a bola pra cima, a bola caía. Acabou o jogo, os caras de São Paulo falaram assim: meu, Murilo, confirma seu telefone aqui que nós vamos assim aqui mesmo? com a gente. Tipo, Desse mas, jeito. Mas você pode, você não basta Não, não, cê... mas aí tinha que acabar o campeonato. Ah, tá. Isso seria pro NBB. Hum. Aí eu fechei no NBB com os caras. Puta. E ainda chutei assim: os caras ah, te dou tanto, eu falei, não, não quero tanto, senão não vou. Ah, e os não. caras não tá estão. Eu tenho uma mala ainda. Meti e você era o seu agente, você fechava? Ah, nessa época sim. Nessa época eu que. Eu tentei já, eu me aventurei um, alguns meses como agente. Eu peguei alguma molecada para administrar. Aí teve um clube que o moleque machucou, depois machucou de novo o outro <laughs> joelho. E aí os caras queriam meio que mandar ele embora e aí eu comecei a brigar com o clube. E aí eu falei, meu, não quero. Não dá. dá não dá, não dá. porque senão Putz. não dá. Entendeu? Não dá. Não é isso que eu quero. Não, é difícil, não é, é mudar de cabeça. Né? Eu, não sou, eu não sou agente de futebol. Sou agente de basquete, amigo. Não dá. O cara te fala que vai retornar, não, não te retorna. É. E assim vai. Igual eu vi a história Caralho, do, do Eu vi também o um documentário do, do Cristiano Ronaldo. É, o cara é pica, mano. Esse é foda. Esse é foda. Cara, ele tá, está curtindo o desde o começo, desde quando ele... Era moleque, o cara manda lá. Fudido. E a gente fala disso, você fala de agenciar, né, cara? Eu tava até discutindo com, com um amigo aí que, sobre produzir música e tal. E falou, cara, é a dor de cabeça, cara. Você vai lá, não, vou, vou agenciar você, eu contrato isso aqui. Daqui a pouco o cara estoura e fala assim pra você, ah, eu não preciso mais de você, não. Já ah, era. Aí ele fala assim, pô, mas eu investi todo o meu tempo e tá, tal. Tá no contrato, o cara vai lá, briga. É, mas tem as situações ao contrário também. Tem a situação que você tá ganhando pra caralho, eu tô te agenciando, e você tá no auge, e depois você cai, porque é normal, você vai ficando sim. mais velho, você vai caindo e eu já não te dou mais a mesma atenção. Tem o um lado contrário, o lado do agente também. Sim, sim entendeu? o atleta tem mais. Eu, eu tive uma situação dessa. Eu dei dinheiro para cacete, Pra um, pra um agente, para cacete como não sou mas... de de agente aí. Ah, os caras ganham 10, 20% aí, 10% no Brasil, 5% do salário. Salários salário. e transação. Do salário, só que tem clubes. Mas que, que, que pagam ele por fora. Ele ganha 10%, mas ele, ele negocia para você, cara. Ele é corretor. Tá? Ele é corretor. Ele é um corretor de jogadores, ele é um corretor de atletas. Só que, então o claro, cara tem que ser ele bem... é, Só que ele administra pra ele você, ele é uma imobiliária também. É ele é uma imobiliária também. Porque ele vai conversar se qualquer BO não vai pra você, vai pro o Vai imobiliária. É pro... Ele que resolve o B.O. Exatamente. Ele é um corretor. Ah, aí é foda, hein? É aí empresário. tem que ter dom mesmo. Solta, porra, deu qualquer merda, amigo. Vai no agente. E o agente foi você, você não quer saber, você só quer receber. Já tem um agente só isso, que aí né? o que tem duas formas aqui no Brasil aqui no Brasil ou a maioria da, ou você paga por exemplo eu pago o clube paga para o atleta o atleta paga para a gente Sim. que é o errado na minha opinião é o errado tá? os, os times de fora os clubes pagam direto para a gente o dinheiro não precisa vir para minha conta para eu pagar para o cara Aí o problema, o clube negocia com a gente, o tos é dele. Daí, em é igual o corretor de declaração. De imóveis, é mas, mas o joga, você como jogador, você tinha uma conta física ou de uma conta jurídica? Então, eu, não, eu tinha, eu tinha, eu tinha que abrir empresa para ter. Né? Eu tenho uma empresa hoje, Becker 21, que era a empresa que eu recebia. Eu tinha que abrir a minha empresa para receber. Então não tem jeito. É, tem, que ser, tem que ter, é, uma, essa que ter um, uma pessoa do um, um PJ. Sim não tem não tem o, o... não tem se eu receber na física eu, oh, eu pago malha fina até hoje por conta de São José eu nunca fiz nada não tenho qualquer que é sou atleta aqui exata aqui te, tinha, na época que eu jogava aqui tinha uma lei é, de bolsa auxílio uhum. Fademp né que chamava Sim. eu acho na época né é, eu recebia essa grana direto na minha conta física que eu ganhava aqui quando eu declarei, só que essa é uma lei municipal. Quando eu declarei esse dinheiro para a Receita, a Receita na época me pegou. Na época mandou e desceu, não quer saber. E aí o argumento da Receita é o seguinte, essa lei é municipal, nossa lei é federal. Então nenhuma lei municipal maior que uma lei federal, lógico. Sim. Eu caí na malha fina. E eu pago até hoje. Eu joguei em São José quando? 2012. Nossa. Eu pago até hoje. Há 10 é, anos aí já de. Eu achei, achei que só eu tava fudido. Hein? Eu, pago eu também hoje achei. E nunca, <risos> <risos> <fiz> <risos> e nunca fiz nada. Nada contra São José, nada contra. Nada. nada. Só porque... Agora, eu não ia tomar outro pau, né, cara? Sim. Colar com o Bauru, não ia. Então, assim, ah, tá bom. Mas você vai receber uma boa larva também contra o Bauru? Cara, não sei se é possível dar uma bolada, mas, não, mas assim, é isso, alguma cara? coisa eu preciso receber, eu acho, né, cara? Porque é direito meu, né? Sim. Então, existe dor de cabeça e. Né? E, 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 e outra, existe uma lei, né? Sim. Que não, não foi cumprida, que não foi assim culpa minha, entendeu? Sim. Eu não posso ser sempre. Pô, a única coisa que eu fiz foi jogar basquete, cara. Como foi essa lesão cara ah, che... eu não sabia o que. O cara chegou e deu uma dedada <laughs> assim e falou: o cara foi jogar não... uma ponte aérea pra mim. <laughs> <e> tomei... <laughs> tomei a dedada, velho. Rapaz, quando a, bola, quando a bola bate no. no... Ai, rapaz, Se o cara é ruim, né? O cara é ruim, perder. né? Eu não aconteceu isso, mas quando dá aquela. aquela... Não, puta pega que no que dedo do meio, cara. Que o cara dá aquela. De... Nossa eu tomei Senhora. A verdade, deu pra caralho. Tá a bola, a bola cara, pega não, no você... dedo assim, dá pra caceta. Não, o cara o... foi lá, o cara foi no. O foi um, ah, um, um... cara foi jogar uma ponte aérea pra mim, assim, isso, que eu nunca fui um cara de pular muito. E, e o, o outro atleta virou a mão pra trás. Puta. Ele virou a mão pra trás, assim, ele... Cara, foi em cheio, em cheio. Na hora eu não vi mais nada, caí no chão, que dor, doeu pra cacete. Eu tava assim, ó, tentando abrir o olho, não conseguia. Peguei e fui pro, fui pro banco, os caras me levando, que eu não conseguia nem abrir o outro olho, né. Aí fui pro banco assim, aí foi amenizando a dor. Na hora que eu abri o olho, tudo preto. Puta, Nossa, aí eu falei, faria. eu quero ir embora. Eu quero ir embora, eu quero ir no médico. Aí passei no hum. Mé foi lá em Franca. Passei no médico em Franco. O cara falou: Olha, cara, o seu olho tá ok. Você precisa passar num retinólogo. Aí viajamos para Bauru, cheguei em Bauru. Aí cheguei na médica, era um feriado uma segunda-feira. Acho que o jogo era no sábado. Eu tive que esperar domingo. Caraca. Segunda era feriado. E tava chegando tudo preto no olho? Tudo preto. Até o cara já. Terça-feira, cheguei na pra... doutora. A doutora pegou, meteu uma luzinha no meu olho assim. Pô, tô rotando pra caralho esse negócio. Tô bebendo pra caralho. Não. Mas vai. O, a, vou dar uma tirada aqui pra dar. <laughs> aí é, a mulher não meteu. É Foda-se, velho. Vocês <laughs> liberaram pra falar é, o que quer. a mulher meteu uma luz. A mulher <laughs> meteu uma luz no meu olho aqui. E pegou o telefone sem me falar nada. Pegou, ligou pra recepcionista. Falou assim, ó, oh, câncer, eu vou atender esse senhor aqui, você prepara o centro cirúrgico. Aí eu, como assim? Você precisa operar agora, urgente. Eu falo, mas eu não vou chegar mais? Ela, não sei. Cara, -se, cara. Eu fiquei Até no centro cirúrgico, cai. cara. Eu fiquei, eu fiquei, ela mexendo no meu olho, eu sentindo, assim, ela, ela dá anestesia no olho, cara. Sei lá se é no olho, se é em cima, não sei. Eu sei que eu já não, tava tudo esquisito, assim. Daquela fincada. cara, e três horas lá, e, a do, e aí já começa <laughs> a doer o olho, as costas, porque você tá numa maca e acordado, cara. Aí a, acabou ah, a cirurgia. É só, é só no olho ali? Né? É, só no olho. Não é, não é anestesia geral, não. É aí É dentista, pai. Só aqui no. Vai arrancar o dente dando bem isso aqui. Porra, Acaba a cirurgia, ó. Você vai sentar. E você vai ficar com a cabeça pra baixo. Aí eu cheguei, sentei. Fiquei com a cabeça pra baixo. E assim, ela assim: agora você vai ficar 30 dias assim. Ah, você tá zoando. Miguel, deu 5 minutos já tá dando câimbra já. Fica assim cinco 5 minutos pra você ver. Cara, eu falei, não é possível? Não tem como. Mas aí por eu Por que ele ficou é... pra baixo? Porque ele colou a retina. E a retina, pra você colar, assim, você cola por trás, né? É de trás pra frente. Então, assim, ela põe a cola lá atrás e a retina fica colada aqui. Entendeu? A retina não fica colada aqui. Caralho! E aí você tem que ficar assim. E aí pra dormir também, cara, de bruxo. mete a cara no travesseiro. 30 dias? Uma... 30 dias. Já ficou de bruço assim já, né? Você tá maluco. Eu geralmente. Quando ah, eu tô, meu, chega uma hora que você não tem você o nariz nem estupido. liga mais. Sabe quando você tá resfriadão, o nariz do Já ficou de bruxo, sim, 30 minutos? Não, de bruço não. De bruço. Não, <laughs> não, de bruço não. Sentado. Sentado também não. não às vezes e você de bruxo, ficou. Eu não fiquei. Às vezes de... você ficou. Isso, não, mas é. é Sem é, esforço é... nenhum. As crianças. Aí eu cheguei em casa. Mas como, as cara, crianças, como você assim, fazia? Papai, você... papai e mãe. Mas pega como você colo. saiu do, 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 do hospital? Não, não. Aí eu liguei pra um amigo meu. Falei, meu, dá uma carona aqui. Ah, o cara me levou embora, o cara foi lá, pegou um Uber, pegou meu carro, levou pra casa. Não tinha nem aquele negócio do pescoço, porque tem, tem um canto é do pescoço pra ficar, pra ficar aqui, né? O, o... Não, o que eu, o que eu queria tentar, o, que que tentei... um o que eu tentei fazer pra dormir foi colocar, sabe aquelas macas que tem aquele buraco na cabeça? Assim, ah, assim? tá, de massagem, tipo de, de massagem. De massagem, é. E ficar. <laughs> Não dá, velho. Eu fiquei, cara, eu fiquei. Mas, cara. Trinta 30 dias assim. Cara, 30 cara. dias, irmão. Tá é ah, louco, velho. É muito foda. Caralho, Muriel, só a tomada de né? Só a tomada de ah, né? Só no tablet, poder, só no né? Só no não, aí liberaram a televisão. Aí falaram, a televisão você pode assistir. Mas no colo. Aí eu tirei a televisão da parede. E bot... Não, a televisão dava na parede. Eu tirei a televisão da parede, né? Que tava ligada na, na, uhum. na, na net e tal, não sei que lá, né? Sky, sei lá. E aí botava no chão. E aí ficava assim. Na Puta que pariu, que bom Assistia a TV assim. E era o meu passatempo, cara. Eu ficava assim, o dia inteiro. Tá e né? as crianças ah. tudo embaixo. Assim, pai, cara tem colo, que colo, colo. Tem que torcer, falei, Não tem que dá, torcer você, pra. pra, pra... É... Superação, cara. Porque você fala assim, você que viu. É a mesma coisa que assim. Pra caralho. É a mesma Superação coisa que um cara que canta falar pro cara assim: ó, irmão, você perdeu a corda vocal. Ou então o cara toca a bateria, ó, você. Você perdeu um dedinho. Não. Você perdeu a mão. O cara vai fazer o quê, Não, cara? É foda. Adaptar, velho, é difícil. Depois cara, de velho, é difícil. E assim, eu. Eu sempre fui atleta, né? E travou, cara. Ele até travou. Eu Mas, sempre, se você... eu sei tá, ó. Mas assim, ó, mais, travou. mais oportunidade pra treinar com o Bruno, cara. Eu juro por Deus, você vai rir o tempo inteiro, velho. <laughs> Sem brincadeira, velho. Eu não conseguia treinar de tanto rir com ele, cara. Ah, pesado, hein? Treinava, pesado. treinava Treinava, treinava. <laughs> é louco, pesado, cara né? era louco lá. Era... Pô, eu treinava só com um atleta profissional, cara. Mas o que você tava tá fazendo lá? Ah, tava tentando, tentando. Foi sem querer? Tentando baixar o percentual, mas não dava nunca. A, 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 cacha, a cachaçada não tem como conciliar a cachaçada. Só que você. conheceu o Bruno Crossfit, cara. Aí. Ah, é? Nossa senhora. Aí o que que rolou? Aqui que eu ia falar. O... <laughs> eu até perdi, cara. Mas é lógico, eu... é. Vai é falar que história de atleta, azora, cara. Ah, esqueci o que eu falo. <laughs> eu, eu... Eu, eu sempre fui atleta. É. Não, você tá vê, cara. Você vê, ó, vê de o slip aqui. Tava... Não, já andei muito de skate já. <laughs> é bem você agora, o crossfit. Outra história engraçada. Ah, é, é que, é que os caras não cara, acreditam. Cara ó, eu... eu fui, cara, eu assisti eu, em Curitiba, na Costa. Você deve conhecer a quadra do Rex Sona que tinha. Que era ali perto do Cicro é Militar, meu? Sim. Na época era, o, era os, os caras lá, os, os, os. Dream Team. Dream Team. <laughs> não, não, não era o Dream Team, não. Era o Dream Team. lá, que você tá Team, falando? Não. Era o Dream Team. Cara, o, o, a, a seleção. A seleção americana foi jogar em Curitiba, bicho. Ah, beleza. Vai falar que jogou basquete também. Não, não. Não, eu, eu, um... eu, eu jogava, meu irmão, meu irmão jogava claro, joga melhor tem... que eu. Ah, não, tá, voltando que eu tava falando. De, de, agora lembrei. Lembro. De vista que você falou. Eu, pô, sempre joguei futebol, sempre Só que tem tem esporte que à vista, cara. Que eu, hoje eu uso óculos. Eu não tô gravando aqui porque eu vou operar meu olho porque a ah, maior devia usar, velho. Né? Eu, eu, eu tô fazendo, visão, estiloso, eu tô fazendo, véio. eu tô fazendo, tô Pelo fazendo do mumuzinho, cara, lá? eu tô fazendo no momozinho Parece massa. um seu batata. É <laughs> é meu pia, tô fazendo. Eu tenho, não, eu tenho um e-mail de miopia e um e-mail de astigmatismo. Hum, é pouca cara. coisa, cara, mas assim para você que pratica um esporte, cara, não. você você vê a bola chegando aqui você com, com bem embaçado, é. faz uma, cara, faz uma diferença absurda. E eu, e eu sempre, só que eu não gostava de usar. Na pandemia que aconteceu, na pandemia você tá lá na TV, fica trancado em casa assistindo TV. Aí você fala, você fica cansado, não tô chegando né? né? porra nenhuma." Vou botar o ó, você põe o um ó, parece que você é fala, "Nossa, agora não, mas é. agora eu tô enxergando." Aí o que acontece o que acontecia Tanto que na roda de samba ali que, que a gente faz aqui, os caras chegam, o Murilo eu sabia, porque só pela altura pescoço, dá pra ver. Né? Mas o, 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 não, o pessoal chegava lá longe, aí, Bruno, não. eu comentava, mas eu não, não sabia quem que era. Porque eu não enxergava. Às vezes no semblante, assim, na, na, assim na silhueta e tal, você consegue ver. Mas assim, não conseguia. Eu não, eu não conseguia identificar. Então, no esporte, isso afetou muito. Só que aí eu caí a ficha, falei, puta, não tô, eu não tô enxergando 100%. Isso muda pra caralho. Entendeu? Uhum. Tempo de bola que você vai receber. Mas você usa, não usava lente, não? Não, cara, detestava lente. Eu Mas queria que comprar óculos ajuda, igual né? do Davids. Davids que eu usei isso. Ele, é horrível, ele usava véio. com um óculos assim, ó, que era. É horrível. Só que é horrível, né, cara? É horrível porque se, se o cara nos Estados Unidos usa porque o ginásio é climatizado, meu. Lá tem ar-condicionado. Aqui você <laughs> vai treinar com ar-condicionado ar hoje, amigo. Aí eu aí não aí eu, eu, eu caguei. Já, já não tava, já, né? Já tava acima do peso já? Jogando Nossa. bola com... com tá voltando com... agora. Voltando? Não, tô voltando agora. Tô vendo, agora vou pedalando pra caramba. Que isso, é. Vamos dar um treininho em tá qualquer pulando. hora aí. Cara, eu tô precisando. Hum? Semana que vem eu começo, hein. Começa o quê? Começo a treinar. Tá maluco, pai. Não, ó, duas semanas... Não, não dá não? Não dá pra comprar não? Não dá, não. Cara, eu, eu, eu eles é o outro lá, o, o, 25 anos, atleta, o pai. Pega cara, pega não, o, pai é. o pai, o pai, Nossa, o pai era Bruno. E eu, o pai, cara, o cara tinha meu Ele tinha Judoca, sei lá, lá. Né, acho que é mais fácil a gente organizar um churrasco. churrasco, churrasco o pai, o pai era que era organizar essa, essa pegada aí, Bruno. Era eu tô brabo. nessa vibe também. Eu dava Miguel aí, ó, viu? Eu ia no hã? Vamos fazer um aí, churrasquinho. Ó, vamos fazer vamos um churrasquinho na casa, Bruno. É um churrasquinho Mas eu quero que você fale falando de churrasquinho que você faz dos dos é do Sul, da, eu de quero eu quero a vida eu, Bruno, é bom não eu quero que você não. fale não, a vida é da vida é. da vida boa vida boa do, do, do atleta do cara que é que é estrela seleção Pô, fala dos Deve ser do, dos caras que você conviveu aí já né eu sei que hoje você é um cara comprometido mas você já você já teve aquele lado né tardezinha <laughs> tardezinha né ele lá na tá é. Não, cara, eu tive assim, eu fui. Eu não Essa vou falar realidade assim, de ver que esses caras, né? Porque às vezes eu falo assim: assim Pô, Pô Murilo, você foi baladeiro? Mais ou menos. Não, não, não fui baladeiro, entendeu? Eu, eu sempre assim, eu cheguei num, num, numa situação, mas eu vivi. Eu vivi, entendeu? Aproveitou as oportunidades. Eu aproveitei né? algumas oportunidades, eu aproveitei, entendeu? E algumas amizades também. nesse, Porque quando você tá bem, cara. Quando você tá aparecendo, quando você tá na mídia... Eu nunca fui muito nesse negócio de internet, de querer aparecer na televisão, uhum. de... Não, você me chamou, eu vim, pô, você é meu parceiro, pô, o maior prazer, cara. Mas eu não gosto, assim, tipo, não, não assim, de estar aqui é do caralho, mas me chamaram numa, esses dias num programa de TV, eu fui uma vez, aí o programa de TV falou assim, ah, não ficou legal, a gente vai fazer outra, Eu falei, ah, porra... Entendeu? Vou fazer osso. Mas a TV achava é que não me deu cara. Uma Aqui você que falar. Não deu, não deu. Uma... <laughs> não tinha não cerveja. me deu uma cerveja e não ficou bom? Lógico que não cara, ficou cara. bom, cara. Aí, assim, não, mas, porra, eu venho assim, porra, mas esse O legal, risada, o legal da internet é isso aí, mano. O lance do podcast, cara, é, é, é resenha, não, mano. Não, é do caralho. Você fala o que você quiser, fala palavrão, é não tem esse negócio de ah, você caralho. não pode falar isso, não pode, porra. Do caralho. Não pode falar mal daqui, não pode. Não, você fala o que você quiser, cara. você quiser. Só que também e... os caras falam que quiser. Depois vem uns comentários lá, ah, né? Que vamos, não, mas... É, então, eu tô acostumado já com essa porra de falar <laughs> mal de mim. Não, corneta nós e, já estamos acostumados. E aí, assim, eu fiz algumas amizades, né, cara? E aí eu, pô, tardezinha, do Tianinho e tal, aí já Camari. Né? Meu, que, pô, animal, velho. Animal. Eu fui em várias festas, assim, Enquanto tipo. Você tava no Rio, né? Pô, teve uma vez, cara, que a gente tava na, na, na época da Olimpíada lá no Rio. E aí, o, cara, é, o Varejão, o né, Varejão ele tinha um. Varejão, Acho... você foi esquecido da Varejão, cara. Falei Varejão. do neném, falei do Leandrinho, mas Varejão era é monstro varejana, lá, cara. É. Torcida com uma perucona é... dele, assim, uma coisa absurda, é... cara. É reconhecimento do trabalho do cara, né? Que, que os caras têm lá. E aí, o Varejão tinha uns contatos lá e tal, aí nós fomos pro. pro pra casa da Alemanha, porque assim, casa da Alemanha, casa não sei o que, casa não sei o que lá tinha várias... Hum, Cara, daqui a pouco a gente Alemão tava, domina, hein? Pô, ali, porra, animal, velho, animal aí a gente tava nessa casa, aí tinha um, um uma banda assim na frente, que eu esqueci agora, mas era uma banda famosa, e aí nós quando abriu a porta, a gente foi por trás, lá, a gente tava atrás da banda já saiu atrás da banda. Atrás da banda, assim, a banda tocando pro público na frente e nós atrás da banda. Parecendo... Tudo, tudo bonecão de Olinda tudo parecia um tudo... pirulito, assim. É. Aí. Porra, cara, aí aparece o, o. E eu jogava no Vasco na época. Aí aparece uma foto. Uma foto na Globo.com. a casa da Alemanha, tal, não sei o que lá. O pescoçudo aqui no. Na foto nossa. só da nossa. tipo assim e eu tinha jogo no, no, no dia seguinte, ou dois dias depois e tal. E tava lá, tipo, conversando assim e tal. E fui o único atleta que apareceu, assim, mano. Parejão, e... aquela cabeleira não apareceu. Não apareceu, e apareceu o Murilo. <laughs> Aí Mas ele anda aquela tá assim... cabeleira, mete um não, na disfarçada, põe é é um jeito, toquinho. É o marketing do cara, né, velho? É o estilo dele. É o estilo dele. Eu acho que ele nem nunca vai tirar aquilo lá. Às vezes ele amarra, né? Ele uhum. coloca, amarra o cabelo e então. tal. Ah, o marketing do cara, né, velho? Nem pode ninguém tirar, conhece, né? Cara. Se tirar, ninguém conhece. Não, pô. mas o cara é ele. Ele é, ele, é, ele é carismático demais, cara. Muito. Muito. É igual o Davi Luiz também. Davi Luiz tem aquilo é cabeleiro também. Muito, muito. Mas, e mas... isso foi uma parada que na minha, na minha carreira, assim, lógico, né? Que é abaixo, né? O cara joga na NBA, tu jogou na NBA e tudo. Mas eu sempre tentei ser um cara carismático, assim, entendeu? E eu acho que até certo ponto eu consegui. Porque tem muita gente que... Por mais que tem gente na internet aí direto Sim. enchendo o saco, falando um monte de merda de mim. Mas então... você sempre vai ter. Mas, porra, galera. Mas eu, eu agora você pra falou caralho. uma parada, eu, acho, eu, eu sinto falta disso, cara. Porque assim, eu acho que a. Você falou no lance de, de marketing, de, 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 de personalidade, assim. É... No basquete falta um pouco disso, mano. Você viu, por exemplo, o Oscar, o Oscar Schmidt era, meu, travadão. A. A do basquete lá, qualquer é? hortência, hortência, também se assim, não não tinha aquele cara descolado que fazia um para talvez chamar mais um marketing o basquete, não sei se tem um cara assim, mano. mas tem, acho tem que na um, época o, varejão, era. o varejão, o varejão fez João isso poderia, lá. Poderia. O varejão, cara, que fez isso lá fora, né? É, o, o varejão acho que não foi nem em relação à internet, né? O, a própria imagem dele, o é, carisma ima, dele, é, porque tem dele um acompanhamento, era, tem tem um o pessoal acompanha o esporte Pô, é um cara... Ele é caricato, mano. Ele é um é. cara assim que você fala assim, puta, esse cara aí, eu gosto dele. Deve ser gente boa. Sem, conhecer, dele, sem conhecer. Sem conhecer, eu falo, o Cara, eu vou cara... fazer uma caricatura dele na, minha, na, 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 na parede da minha é. casa. Então, o um cara com uma A cara... A maioria, assim, cara, assim as esse cara deve ser cuzão. Hum. Olha, os caras veem, ó. Os caras devem ser cuzão. O Bruno não. O cara de Jorge deve ser cuzão. Os caras não conhecem. Então, assim, os caras já julgam antes, assim. Ah, porque normal. não é personalidade. Muito, muito... Atu... Tanto que você vê hoje o... Se você comparar, falando de futebol, né? Comparando esporte, você pega um Neymar da vida. E você pega o um Messi, mano, o Messi é fechadão, cara. O Messi, ele não. O marketing dele é zero. Joga muito, mas assim, o marketing dele é zero. Aí você fala assim, no marketing o Neymar ganha violentamente, cara. É, cara, mas assim. É, Aí você pega assim. É personalidade esse... mesmo. Você não, é Não, não que o cara tem que ser. Tem é. gente que, que nem é, o o falou. Não, Às vezes o cara. Às não. vezes o cara não é. Fala, não, eu quero jogar futebol. Não tem que ser. Não tem que. Exatamente. Meu objetivo é jogar futebol. Eu quero jogar bola. Só que eu acho, acho que, que ser o ser lance bem. de você fazer isso, conseguir trabalhar os dois, você traz o. Você traz o esporte. Traz a galera pro esporte. Entendeu? Aquele lance de. Que nem basquete. Basquete é uma coisa legal. Mas, por exemplo, vamos dar um exemplo. Pô, se tivesse um jogo aqui, se o Varejão jogasse, cara. Eu ia, eu ia no jogo só pra ver o varejão. Nem se ele fosse ruim pra caceta, eu, eu ia, lá, ia só falar, pra ver o Caralho, o cara. varejão é cabuloso, velho. Ia comprar peruca igual a só dele. Qualquer merda aqui no Brasil, <laughs> velho. De verdade, não sei se vocês vão concordar <laughs> comigo. Você pega o, o, o. Qualquer atleta que seja, começa a fazer esse jogo de marketing na internet. Aqui no Brasil. Forçada, não pode ser forçada. Por mais que o que seja forçado, que não seja, que o cara seja engraçado, aí o cara joga mal. Perde o pênalti. Já era. De toma um frango. Irmão, a torcida vai fuzilar o filho da puta porque ele fez o marketing. Aí o cara, e Aí a torcida vai falar assim: ah, na internet você quer ficar, né? É, é. O, cara Não, fica o cara nunca mais fica na internet. Aqui é, no cara. Brasil é foda, cara. O cara nunca mais fica na internet. Tô o, Neymar, que assim... o Neymar sobe com isso, né, cara? Eu te... É, nunca é, ganha nada, pô o cara joga pra caralho, só que, obviamente, não, cara, é. não comparando com outros atletas que a gente já viu jogar, mas assim, ele é o cara da atualidade é o melhor que tem, não tem como. Porra, para. Você vai assistir. Você tem um prazer de assistir a seleção brasileira? O seu prazer é maior com o Neymar ou sem é Neymar assistindo o jogo? O Neymar, não, né, com cara? Neymar, não tem porra, como. lógico. É outra história. Infelizmente, ele veio numa safra, que a, a geração nossa era outra, né, cara? Era, outra. era Ronaldo, Ronaldinho Gaúcho. A minha era, do Neymar já, mano. Era outra. A minha para com isso, rapaz. Laverick Laverick é, Laverick, pior que é, o Murilão tá com. É, o Murilão tá com esse cabelo é. branco aqui é porque eu pinto. Que rapaz, isso cara. É. Não, não é branco, né? É loiro, pô. Olha lá, é é reflexo. É. A luz, você a é luz, né? é. é a luz. Vamos falar de família agora. Família. Vamos. Cara, vou falar para você, cara. Eu tenho uma filha que já dá trabalho para mim. Eu amo minha filha, mas dá um, um filho, dá o um trabalho. Eu tô querendo ter o um segundo, cara ele teve quatro de uma vez só Tá querendo? Só tô, transar, tô tentando. Viu? não ter... cara tô transando mas é foda pandemia <laughs> toda pandemia não. toda foi pesado a mulher é, tá, aí. tá aí pode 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 uh, ir. Olha, uh, olha olha <risos> vamos <risos> vamos querer saber vamos querer saber mais que era, sobre isso rapaz pesado pesado não veio não veio cara não sei mais o cara teve quatro de uma vez só tudo cara, cara quando foi, médico, mano? acredita? Quê? Tudo, <laughs> Tudo é cara. Médico. Não, brincadeira. Tem um que é igual. Cara, que um, tem um que apareceu. Eu, é eu, eu, eu vejo ele nas redes sociais, mas ele participa de. O cara já é atleta, mano. Sim. Ele participa daquelas, daquela corrida, tem uma corrida que é pra ah, criança especial. Que, mano. É. Ele corre empurrando o, o, o carrinho, mano. Sim. Um carrinho duplo ainda, né? É, não, foi, foi de uma filha só. Cara, ele corre, é. ele corre empurrando o carrinho. É, eu chama... sei empurrar o carrinho já não consigo correr ele ele, ele corre no carrinho não consigo ir. não por... impune <laughs> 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 cara como que é cara lidar com isso suas, suas... meu suas crianças crianças maravilhosas assim, ó, cara. eu fui, é, chama na verdade é, esse esse pessoal que faz o... essa, essa corrida eu participei uma vez só tá e, inclusive eles me eles me doaram ali me emprestaram na verdade uma, uma, uma cadeira para minha filha para eu correr com um dos meus filhos né então eu corri com a Maia que é a cadeirante. Uhum. É, o nome chama Heróis sobre Rodas. Vou fazer uma propaganda deles aqui, porque <laughs> eles são foda. Pode fazer. Os caras são. Cara, um casal. Ele, eles adotaram dois irmãos. Né, um casal. Uhum. Os dois nesse, com, com necessidade especial. Os dois especiais. Cara são de São José. São São José. Assim, eu não sei se eles são daqui, tá? uhum. Eu não eles sei a história são... e tal mas eu conheci na fisioterapia dos meus filhos. Eu eu sou fã desse casal. Os caras são, oh, eles assim até ele depois você você fica sabendo eles fazem esse, eles têm esse projeto do herói sobre rodas nessas corridas eu participei lá no Vale Sul aí eu corri seis quilômetros né, dando duas voltas lá, daria seis quilômetros e aí eu acho que tinha sei lá quarenta crianças especiais correndo vinte quarenta não lembro e aí eles fazem em outras cidades, em outros lugares e ah, tal. Eles movimentam tudo, E pra movimento, pra... cara. E movimento. E, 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 e os pais e as mães especiais se reúnem. E, e eles não são os pais biológicos das crianças. Sim. Caralho. Eles são pica, velho. Pô, eu sou muito fã desse casal. E esses dois que eles, que eles adotaram são dois irmãos? São dois irmãos, é um casal de irmãos. É um eu não sei. Irmãos. Olha, eu não sei a situação né, da, da adoção das crianças, sim, tá? não sim. vou entrar nem nesse mérito porque eu não sei. É, mas eu sei que eles se desdobraram, se desdobram hoje no tratamento das crianças. Tá? Eu não tenho certeza em relação à venda de móvel para tratamento, tratamento fora do Brasil. Tem algumas situações dessas que foram feitas, né, que assim, por cima eu fiquei sabendo, por alta eu fiquei sabendo, não sei detalhes, mas eles são muito fera, cara. Cara, que legal, Quem né? não conhece Heróis Sobre Rodas na internet, no Instagram, uhum. pô, pode seguir. O pessoal assim, o um coração. E o seu, fora o de seu, sério. os seus Os quatro são especiais? Os quatro são. Os quatro são. E pela idade deles, foi bem no período que você teve a lesão, foi um pouco Foi, foi... na época. Praticamente cara, cara, assim, como eu foi? tive. Você teve a lesão, Nossa. aí você já recebeu <laughs> obviamente Na verdade, que... foi o contrário. Eu tive os filhos e depois eu tive a lesão. Mas eles eram bem novinhos. Acho que ela foi até pior, de repente, né? Você pensar, porque daí eu já tinha aquelas crianças para sustentar. E aí foi punk, foi punk, porque eu achei que eu nunca mais ia jogar. Quando eu recebi o, quando eu, o, eu fiz o último exame, que apareceu a minha lesão, e falou que nunca mais, e o médico falou para mim que nunca mais ia voltar, que eu ia enxergar daquele jeito pro resto da vida, aí eu falei, Cabou. acabou, acabou. Eu falei, meu, não jogo mais. Não jogo mais. Aí tentei pegar um óculos pra proteger, porque assim, por que, que também eu parei de jogar? Você com medo, né? Eu Não não medo desse olho ruim aqui. Entendeu? Que eu tenho a lesão. Se eu tomar um outro olho e não enxergar mais ele, paciência. Entendeu? E se eu tomar no outro? É, que você toma em um, você já fica com receio, né, cara? Pô, mas você tem é 25 anos de, de, de. É, como atleta. Como atleta? E se eu tomar uma porrada igual, parecida no outro olho? Mas isso é normal de acontecer no basquete? Qual a probabilidade não, aí? Não, não, não é, não Você é. foi escolhido. Não, perder visão, não, não é, não é. Eu não conheço ninguém, pelo menos. Eu tive, eu, assim, eu conheço pessoas que fizeram, que descolaram a retina com uma pancada no jogo, conheço. Sim. Agora, que perderam a visão, alguma parte da visão, eu não conheço. E eu rasguei minha retina no meio, né. Teve que colar retinho, né? E Como você conciliava, cara? Quatro é que você, você viajava, tua mulher tinha que dar conta também, ou você tava ali? Eu ah, sempre tive babá, né? Sempre eu ganhava bem nessa época, né? É outra coisa, né, eu ganhava bem, é não de verdade. Tão... Eu tive seis, cheguei a ter seis babás, cara. Seis tá babás, conta. É, eu ficava com, com assim, ah, tá. não de uma vez, né? Eu tinha duas babás durante o dia que eram registradas, ah, que, são que eram ficavam quase, né? das né, de manhã até de noite até seis horas da tarde tal, ficavam oito horas e aí eu tive duas babás, do, de, por exemplo, segunda-feira duas, terça-feira terça nas duas que ficava durante a noite, e aí quarta-feira era da segunda e na quinta era outra e assim revezava. Aí chegava no final de semana ou ficava duas no final de semana tal, aí ia mexer. Mas eu tinha seis babás que eu pagava, nossa, e era uma puta grana, cara. Sim, lógico. Eu, eu posso até falar quanto que eu pagava. Eu pagava mil reais por babá, velho. Eu pagava 6 mil de babá, velho. Fora eu, o convênio, ganho né? O que você, que gastava, Fora o convênio, que, era... que eu gasto. Tudo, né? e tal. Agora, hoje não dá. Hoje não dá. Eu não posso, né? Tem aquela. Não uhum. vou nunca. É, hoje não, não tem condições. Eu não jogo mais, né, cara? Hoje eu. Hoje eu dou, faço um corre igual todo mundo. Entendeu? Não tem jeito. É uma outra situação. Caraca, velho. Seis a é, mas era exigência também da, da minha ex-esposa, né? Então, assim. Entendi. Eu fazia. Parada, mas é difícil, né, né cara? Assim, é, eu não. É, eu compreendo é difícil, que é difícil, né? você, eu, eu acho. Hoje eu passei. talvez uma os uma vez. É uma, uma filha já, já. Já já dá um trabalho danado, bicho. Pra dormir, pra tudo. Agora quatro, imagine quatro. É, bicho. eu tinha um pouco de receio, porque assim. É, eu Cuidado jogava, que você tem que ter. Eu tinha que dormir, cara. Você tinha que eu dormir, Você dormia, tinha que sim. Entendeu? Eu precisava dormir. Eu tive um filho que teve uma meningite bacteriana. Ficou 71 dias na UTI. Na verdade, na UTI ele ficou 60. Lá, ele ficou alguns dias no hospital. 60 e poucos. E, e eu passei um baque lá, porque eu, às vezes eu achava que o meu filho ia morrer e eu tava lá dormindo todo dia. Todo dia. Dormia, viajava, voltava, ia pro hospital. Meio que abandonei os outros três. E ficava lá com ele. Porque eu achava que ele precisava de mim. E aí, como ele já tava com 6 meses, 7 meses... Ele. O pessoal deixava, ele co, deixava um, um acompanhante lá. Sim. E Aí eu ficava. E era eu que ficava, não era a mãe. Eu ficava, dormia todo dia. E eu jogava, treinava, ia para lá, tomava banho no ginásio, voltava para hospital, ia lá para casa, ficava um pouquinho, dava um beijo nos três, voltava nos quatro, né? Porque tinha uma mais velha também, de, né, que é filha biológica da, da mãe dos meus filhos, é, que eu criava também, que eu criei, né? E aí eu ficava nesse negócio. E. E aí não tive lesão nenhuma. Quando meu filho ficou bom, graças a Deus, meu filho teve algumas situações, fez três cirurgias, tirou... Hoje ele tem uma válvula aqui na cabeça. E aí ele saiu da última cirurgia, foi pra UTI, depois foi pro quarto, ficou bom e tal, depois de 70 dias. Já e eu comecei sei. a ter uma lesão atrás da outra, meu. Jantou, não? ela hein? Ó, pasterela. Menina, acabou. <laughs> E aí eu tive uma lesão atrás da outra. Uma lesão atrás da outra. Eu acho que parece que saiu aquele peso das minhas costas. Meu filho tava mauzão e tal. Assim. Cara, mas ó, tô feliz pra caramba de você bem, receber você aqui. É, a gente fica feliz, a gente tá com um projeto de podcast aqui toda terça. E legal pra caramba conhecer sua história. É, Tamo junto, agora não pagode. É, né? E vamos que vamos, hein? Agora, agora que liberou, liberou um pouquinho mais, né? Não é do jeito que a gente quer ainda, mas... É, se Deus quiser, logo, logo a gente vai estar no 100%, todo mundo vai estar bem, a economia do país vai estar bem. A gente Deus vai quiser, agrade né? agradecer a galera que está apoiando a gente, mesmo nessa fase difícil. Galera da Sapucaí, um abraço para a cervejaria obrigado, Sapucaí, cerveja parceiro top. nosso, comes.com.br, só pedir pelo, pelo QR Code aqui. Pastorello, quem quiser pedir também, põe lá, fala Jorge lá no, no QR Code, no cupom de desconto. Da Comes, tá? Comes com dois M's. Comes.com.br e você tem 15% de desconto em qualquer pedido. Então vai lá que Fogasa dos Caras é animal. Essa o Murilão é que... não, não gosta de, de, de azeitona, mas tem de calabresa e não, tem a tem que... de. Só aquela de azeitona. E a, e a coxinha, coxinha? Não, pega a coxinha, mostra. Põe na Nossa. câmera aí. Pega Aquela ali, aquela ali. Vou aquela ali Calma, vou pegar rapaz agora você vai pegar guardanapo. agora o agora a mãe da coxinha gente uma semana comendo isso aqui fácil Murilão muito obrigado a receber você cara, aí eu cara Deus parabéns tá pelo tudo que vocês fazem aqui na casa de Jorge eu sou fãs de vocês só escuto falar bem de vocês imagina aquele aquela correria né com conta pandemia sim e vocês estão aqui na ativa Buscando e atrás de outras situações. Pô, olha que bacana que a gente está aqui. Eu posso falar um pouco da minha vida com vocês. Legal, legal, galera, saber podcasts. da sua história, saber desse... Pô, Cara, vocês são fera demais. Pô, pra mim e... foi um Vem para casa é. de Jorge, né? Viu só? Vai <laughs> na TV da entrevista, mas prefere aqui, porque a TV é. Né? <laughs> pra, pra mim foi. Tem esse tratamento? Não, né? <laughs> Nada contra a TV. Valeu, Leozinho. Tamo tá, junto. Valeu, Equara Produções. obrigado. Trabalho maravilhoso. Valeu, Carlos Maia. A é, casa de Jorge E o Cacto também, que tá com a gente aí, aí? Tá aí? aí. Tá, tá na peita aqui, ó Quem Tamo quiser, entre em contato Fala, Jorge Fala, Oi, Jorge gente. Podcast Instagram, segue a gente lá no Facebook E no YouTube, tá bom? A gente precisa de mil inscritos, então se inscreve lá Aperta o sininho, dá aquele like E já era Foi? Ah, era. Ih, já era a palma da mão,